Venha fazer parte da equipe Esporte Mais TV, a maior audiência esportiva tocantinense, no canal do YouTube Esporte Mais TV, no Instagram, no Facebook e no site Esporte Mais TV. Venha anunciar conosco e seja também um campeão de vendas. Fone 63984873276 Churrascaria Portal do Sul, onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável. Servimos rodízio, e self service no quilo com 35 variedades e saladas, 40 variedades de pratos quentes, carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina, além de carne suína, carneiro, frango e peixe. Contamos também com 13 tipos de sobremesa. No Portal do Sul, enquanto você saboreia tudo isso, o seu filho tem um espaço especial para ele. Funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco. Acompanhe pela rádio Unitins FM, canal do YouTube Esporte Mais, site Esporte Mais TV, o programa Esporte Mais, de segunda a sexta, de uma às duas da tarde. E fique por dentro das principais notícias locais, regionais, nacionais e internacionais. Esporte Mais, o programa mais tradicional e profissional do Tocantins. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campos em Iraguatins, Augustinópolis, Tianópolis, Palmas e Paraíso. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade, é de todos nós. Reitor Augusto Rezende Alô, você que se liga no futebol, bem-vindo ao campeonato estadual, campeonato tocantinense da primeira divisão, estádio Castanheirão em Miracema, região central do estado do Tocantins. Aqui, o jogo, o duelo é entre o Tocantins Esporte Clube, o Tocantins de Miracema e o Capital Futebol Clube. As duas equipes na briga, né, por vagas aí, por classificação para a fase de semifinais do Campeonato Estadual de 2024. A equipe do capital, que se ganhar o jogo, já se garante na fase de semifinais. E o Tocantins precisando da vitória para ir para a última rodada, ainda com possibilidades, com chances de classificação. O clima nesse momento é bom na cidade de Miracema. Choveu muito ontem, né? Choveu muito pela manhã também, mas nesse momento faz sol em Miracema do Tocantins. Aliás, sol forte aqui. Em Miracema e a bola vai rolar a partir das quatro horas da tarde. A equipe do Tocantins, ocupando a quinta colocação no campeonato, o time que tem sete pontos em cinco jogos, com duas vitórias, no um empate, duas derrotas. O Tocantins que marcou seis gols sofreu oito, tem um saldo negativo de dois gols. Tocantins que vai ter na última rodada o duelo com o Tocantinópolis e pode ser um jogo decisivo aí para os dois com relação à vaga na fase de semifinal do campeonato estadual de 2024. O capital Hoje é o terceiro colocado depois dos jogos realizados ontem. Dez pontos, cinco jogos com três vitórias, um empate, uma derrota. Marcou sete gols, sofreu dois. Tem um saldo de cinco. O capital que na última rodada vai pegar o União. União já classificado, já garantido na fase de semifinais. O jogo que será disputado em Palmas na semana que vem. Lembrando que essa rodada é a sexta rodada, né? A penúltima da fase de classificação. E nós já tivemos dois jogos realizados ontem. O Gurupi derrotou a equipe do Batalhão pelo placar de 3 a 2, jogando no Resendão em Gurupi. O Gurupi, enfim, venceu uma no Campeonato Estadual. O Batalhão é, ainda sem vencer, primeiro time rebaixado para a segunda divisão. No segundo semestre, o Batalhão continua sem pontuar. São seis jogos com seis derrotas. E o Gurupi está a um ponto, né, a um empate de se salvar aí, é, de cair né, para a segunda divisão. É, no jogo, no jogo né, que será realizado no próximo fim de semana na cidade de Luzinópolis. Isso claro, se a equipe do Bela Vista não pontuar diante do Araguaína no jogo de depois de amanhã, de terça-feira, lá no estádio Mirandão. Rodada teve também ontem União e Tocantinópolis 0 a 0 em Araguaína. Aqui o jogo nosso é Tocantins e Capital. E na terça-feira, Araguaína e Bela Vista, o jogo que vai fechar essa rodada. De número 6 do Campeonato Estadual de Futebol de 2024, a primeira fase, estamos na reta final da competição. Nosso convidado na transmissão de hoje, Paulinho Cavalcante, o Paulinho de Miracema, né? Acompanhado aí o time do TEC, é, tem acompanhado o Campeonato Estadual. Que podemos esperar, Paulinho, para esse jogo daqui a pouco? Boa tarde, seja bem-vindo à nossa transmissão. Boa tarde, Gilmar Santos, boa tarde a todos aí que estão ligadinhos aí na, na TV Assembleia, né? Estão ligados nesse jogão de bola aí, Tocantins de Miracema contra a equipe é, do Capital. Tocantins começou mal a competição, né? Empatando com o Grupi, depois de duas derrotas consecutivas aqui dentro de Miracema. Depois, né? Deu uma, é, conseguiu duas vitórias e está brigando agora pela a classificação. Vai ser um jogo bom, o pessoal de, daqui de Miracema durante a semana estava na expectativa, né? De, de, de o Tocantins vencer esse jogo e ir para uma decisão, como a gente nós estava falando agora há pouco aqui na arquibancada, ir para uma decisão na semana que vem contra o Tocantinópolis, né? Aí vai depender muito desse jogo daqui hoje, tanto o Capital como o Tocantins buscando uma vitória, e principalmente o Capitão. Já para garantir a classificação da espada. Só o time de arbitragem por enquanto em campo, a equipe do Capital voltou para os vestiários, o time do Tocantins também, depois daquele aquecimento. Momento então para a gente escalar a equipe do Tocantins, escalar o Capital e também o time de arbitragem aqui no Estádio Castanheirão em Miracema. Começando com a equipe da casa, começando com o Tocantins Futebol Clube, Lucas Oliveira, o goleiro número 1, um. dois, Guilherme Gago é o lateral pela direita, Ismael número 3 é um dos zagueiros, é o capitão do time, Anderson número Quatro, meia dúzia para Felipe. No meio-campo, 15 para Danilo. 8. Júlio César, número 7, Lucas, 10 para Ismael Trajano. Na frente, Maicon é o cara da referência, até número 9. João Vitor, número 11. Esse é o time escolhido pelo Ivan Alves para começar o jogo aqui no estádio Castanheirão. A equipe visitante. O time do Capital Futebol Clube que vem de uma maratona de Copa do Brasil, de Campeonato Estadual, de Copa Verde, o Capital Futebol Clube terceiro colocado no campeonato. Se ganhar hoje, assume a segunda liderança e vai para assume o segundo lugar, né, e vai para a última rodada brigar pela liderança com a equipe da União. O Capital tem Rodrigo Lucas, o goleiro número 22 e Arley, o lateral pela direita, número 2. Na zaga, 4 para Gabriel Eugênio, 14 Kenerson é o capitão do time, meia dúzia Gabriel Henrique. No meio-campo, 5 para Felipe Leal, 8 Luiz Felipe, 7 Mailson, 10 para Cairo, 19 é o Romário, número 11 Enzo. Essa é a equipe escolhida pelo Ricardo Lima para começar o jogo aqui no Castanheirão. Time de arbitragem, equipe também já escalada pelo Adriano de Carvalho, Alisson Sidney Furtado, árbitro principal, Alvani Nunes Brito, a primeira assistente, Aldir Lira, o segundo assistente, e tem ainda o quarto árbitro, o Antônio Alves, aqui no Castanheirão. Momento para a participação do Ademar Costa, nosso repórter hoje aqui no Estádio Castanheirão. Estamos juntos no YouTube, no canal do Esporte Mais TV, juntos também na TV Assembleia e estamos juntos no Facebook da Rádio Unitins FM. Tocantins e capital é o jogo. Um destaque do capital, outro do Tocantins. Alô Ademar, boa tarde. Alô Gilmar Santos, boa tarde, boa tarde amigos curtindo mais uma transmissão pela equipe Esporte Mais através da TV Assembleia, do canal Esporte Mais TV também pelo Facebook da Unitiz e o site esportivas.tv.com.br. Bom, um jogo super importante, principalmente para a equipe da casa, o Tocantins, que ainda sonha por uma classificação, uma equipe que se formou de última hora, foi a última equipe a começar os treinamentos, né? E vem hoje com a sua equipe praticamente completa, né, depois da grande vitória é, no último jogo, vem em busca de mais uma vitória para, quem sabe, garantir a sua classificação para a próxima fase da competição. A equipe do Capital, que tem dormido pouco, tem viajado mais do que tudo, né, porque está jogando praticamente todo dia, é, com, é, disputando o campeonato estadual, disputando Copa Verde, Copa do Brasil. E o seu treinador traz uma equipe mesclada para esse jogo, porque precisa rodar o seu time, já que ele considera que todo mundo é titular. A maior baixa do capital no momento será na hora de ir embora, porque o seu, seu ônibus, quando entrou aqui com a delegação, acabou atolando. E é preciso chegar um trator para tirar o ônibus do local que ele está, meu caro Gilmar Gomes e Santos. Tocantins já em campo, a equipe do Capital agora também vem para o campo de jogo. Tocantins com as suas camisas azuis, calções, meiões também. E o Capital vem todo de branco, né? Pra o jogo de daqui a pouquinho aqui no estádio Castanheirão, em Miracema, do Tocantins, a primeira capital do estado do Tocantins. O jogo está marcado para quatro da tarde. Lembrando que se a equipe do Capital ganhar o jogo, o Capital se garante na fase de semifinais e ainda leva o Tocantinópolis, né? Na, na bagagem. Ele classifica, ele capital, e o Tocantinópolis também. E o Araguaína, na terça-feira, pode se garantir, desde que consiga vencer a equipe do Bela Vista jogando em Araguaína. Ao Tocantins, só o resultado de vitória para continuar com chances né, de classificação, ou João. se empatar o jogo, terá que torcer para o Araguaína perder para a equipe do Bela Vista na rodada, no jogo de terça. Vai, Ademar. Aqui está o técnico Ricardo Lima, da equipe do Capital. Está fazendo mágica, porque três competições, Copa do Brasil, Copa Verde, estadual, viajando praticamente todo o dia, com muita noite de sono. E como é que está? Estou bem, estou bem, feliz, porque estamos a conseguir conquistar os objetivos, estamos a conseguir fazer história. Mas já festejamos, já agradecemos e agora tem outro jogo. O Tocantinense é uma competição muito importante para nós. Nós queremos estar na final, nós queremos ser campeões, por isso temos que ganhar aqui hoje. Como é que foi a maratona até hoje, por exemplo, em termos de aeroporto? Difícil, mas uh, difícil, mas execuível. Conseguimos contornar, ganhamos, foi muito importante ganharmos. Ganhamos porque temos uma grande equipa, porque temos um grande conjunto de seres humanos que são resilientes, que se entregaram, que lutaram até o último segundo e conseguimos uma grande vitória na Copa Verde. Você está fazendo realmente um revezamento entre os jogadores que considera todos em condições de participar e, a, e precisa de todos eles dentro de três competições. Né? Sem dúvida alguma, todos os que estão cá, todos os que estão cá são úteis, todos que estão cá eu confio, por isso a gente utiliza toda, toda a galera, utiliza todo o time, porque é assim que faz sentido tem todo mundo dizendo aí que se classificar entre os quatro, chega mais novidade isso vai acontecer também com o capital? Não, não vamos pensar agora nisso, agora temos que pensar em ganhar aqui e depois pensamos no resto ok, boa sorte, obrigado aí o grande Ricardo Lima, técnico da equipe do capital para começar essa partida aqui no estádio Cadeirão na cidade de Miracema tudo pronto, joar Santos Vai rolar a bola então aqui em Miracema no estádio Castanheirão a saída para a equipe da casa para o time do Tocantins. Eu falei da situação do Tocantins, né? Porque tem sete pontos. Se ganhar vai a oito e aí é, pode chegar a onze, né? na, na classificação final. Mas para isso terá que secar a equipe do é, do Araguaína no jogo da próxima é, terça-feira no estádio Mirandão. O Alisson Furtado está tomando ali as últimas providências vai mexer na bola. O centroavante Maicon, grandalhão, cara da referência da equipe do Tocantins, da cidade de Miracema. Vamos pro jogo. Bola vai rolar então aqui em Miracema do Tocantins. Jumar. Bom, policiamento tranquilo. Ambulância também. É, tudo pronto. Falta apenas maca. Tem os maqueiros mas a maca não apareceu. Acho que vão tentar providenciar. Enquanto isso, o Alisson vai começar o jogo, me parece. Vai, já recebeu lá. É o ok, isso. o Alisson furtado. O pessoal vai tentar providenciar a maca. Então, policiamento, ok. Ambulância também. Autoriza o árbitro. Rola a bola, começa a primeira etapa. Vamos para Tocantins e Capital. Tocantins, Esporte Clube de Miracema e Capital. É o jogo aqui na TV Assembleia. No Esporte Mais TV no YouTube. Estamos juntos também no Facebook da rádio Unitins FM. Primeiros movimentos de jogo, a bola vai para a linha de lado, a posse é para o time do capital, está marcando o árbitro. Já faz a cobrança aqui o Gabriel Henrique, toca lá na entrada da área, a bola é devolvida para ele. Aí domina o lateral, com o canhoto, ele tenta o cruzamento, a bola sobrou ali, voltou para o jogador que é o Felipe Leal. tocantin já toma a bola, sai jogando aqui pela direita. Ela vem aqui para a equipe de Miracema, o toque feito lá no meio. Vai tentar chegar o Ismael Trajano. Chega para cortar a equipe do Capital para ficar com a bola. Toque feito ali para o Gabriel Henrique. Está marcado ali, está cercado. O árbitro para e marca a falta. Falta do João Vitor, também conhecido como João Grilo. Olha aí como ele chegou para cometer a falta em cima do lateral da equipe do Capital. O árbitro Alisson Furtado, muito próximo do lance, marcou a falta, favorecendo o time do Capital Futebol Clube. São os primeiros movimentos de partida aqui, 0 a 0. Vai bater aí o time do do capital, está preparado ali o Kenerson zagueiro da camisa 14 para fazer a cobrança Pecanhoto na bola, joga lá para o campo ofensivo tentativa era lá com o Romário chegou, chegou para tirar a defesa, Anderson tira, ela sobra lá pelo lado esquerdo é para o time do Tocantins, aí foi agarrado, foi puxado lá o camisa 7, Lucas Silva, falta em cima dele, está marcando a arbitragem, veja na repetição veja aí o replay como ele foi agarrado lá pelo jogador da equipe do capital, o jogo está parado, o Iarley chegou cometendo a falta Aí já bateu a equipe da casa. Sai jogando lá o Júlio César. Toque feito, ela vem aqui na direita, chega para Anderson. Bom zagueiro esse Anderson. Estica a bola, boa bola lá do lado esquerdo. A tentativa era do Lucas Silva, a bola bateu nele. Chegou o Yarley para tirar, a bola bateu no Lucas Silva. E aí ficou fácil lá para o goleiro, para o Rodrigo Lucas, defender e sair jogando. Então ela vem na esquerda. Tenta o passe aqui o Gabriel Henrique na primeira, na segunda. Ela passa então pelo Luiz Felipe. Tenta evitar a saída, conseguiu evitar, toca lá para o goleiro. Rodrigo Lucas, fica com a bola, passamos de dois minutos. É o primeiro tempo, com as imagens do Edmar Rodrigues, do Carlos Coelho, a direção de imagens do Orlando Tavares, comentários do Ademar Costa e reportagens, e a participação especial aqui do Paulinho Cavalcante, 0 a 0 por enquanto. Vamos chegar a três minutos de partida aqui no primeiro tempo. Vai trabalhar o Yarley lá pela direita, um pouco mais atrás, está dizendo lá o Alisson Furtado. É o lateral para fazer lá a cobrança. Ele tenta lá na frente. Aí a bola chega para o Cairo. Ele deixa a jogada lá para o Luiz Felipe. Tentou lá na frente, chega para tirar, chega para cortar o Ismael. A bola volta, volta para o Capitão, não perde e ganha. Tocantins fica com ela. Aí a bola esticada para o João Grilo. É muito forte a bola para o João Grilo. Primeiro o goleiro Rodrigo Lucas para sair jogando. E o que é que fez aí o, o Ivan Alves, né? o técnico da equipe do, do Tocantins? Daqui a pouco a opinião do Paulinho. A bola vem na direita, chega lá para o Guilherme Gago. Ele tentou a jogada, chegou o marcador. A bola vai para fora. É lateral, está marcando aqui o Aldir Lira. Confirma o árbitro do jogo pela direita. Lateral para a equipe da casa. Vem para o Júlio César. Domina aqui o meio-campista de muita qualidade nesse Júlio César, camisa 8 do time do Tocantins. A bola chega lá para o Felipe. Felipe toca mais à frente. Lucas Silva fez bem o giro. Vai para o fundo, busca espaço lá para o cruzamento. Puxou para a perna direita, levantou a bola para a boca do gol. Toque de cabeça para trás. A bola está na área. Caiu lá o jogador da equipe do Tocantins, o Ismael Trajano, Manda seguir o Alisson estava muito próximo do lance. Vamos ver de novo aí a jogada. Olha essa bola do Lucas Silva, belo drible e aí com a direita ele cruzou o Maicon ajeitou pra trás, é, chegou desabando lá o camisa 10 da equipe do Tocantins, mas Paulinho, é, o que que faz o Ivana? Ele põe aqui o, o João Grilo, que é lateral de origem, mas ele dobra aqui desse lado com o Guilherme Gago, né, então o Tocantins tem dois jogadores aqui atuando desse lado, né? Dois jogadores atuando, olha o Tocantins chegando aí, ó. Olha o João Grilo, tá na área, o árbitro vai dar simulação, vai dar simulação, jogadores do Tocantins vão pra cima do Alisson, já tem cartão lá pro Júlio César. Tá caído lá o João Grilo lá na área. Vamos ver de novo a jogada? Olha só, o João Grilo recebe. Não é, não foi nada. Foi nada, né, Paulinho? Não, não, não. Aqui no replay deu pra ver aqui que o, que o João Grilo caiu antes, né, do toque lá. É, e o Tocantins agora tomando aí, né? Dois cartões amarelos, né? Um para o João Grilo e outro para o camisa 8 ali, né? Também tomou o é, cartão amarelo nessa jogada de simulação aí, né? Um reclamou e outro simulou. E o Alisson deu, deu um, é, um cartão amarelo, um, um pra cada um. E o que, é que o treinador pretende com essa dobra aqui na direita, hein, Paulinho? Ele é o, o, o João Grilo, né? como é lateral de, de, de origem, bom jogador, inclusive aqui no campeonato de várias, ele joga sempre no ataque, né? Então, como você falou, vai dobrar dois laterais aqui, né, para tentar uma, uma jogada mais rápida aqui pelo lado direito, aqui da, do ataque da equipe do Tocantins, aqui. 0 a 0 o placar, confirmando aí então os cartões, você já viu aí na nossa tela: João Grilo por simulação e o Júlio César, número 8, por reclamação. Aliás, ele saiu, foi lá de longe para reclamar com o Alisson. O Alisson falou: aqui não, aqui tá marcado, não teve nada, tudo normal, segue o jogo. Bola na direita, Yarley, domina para o time do Capital, chega com ele o marcador. Chega para tirar o Felipe, joga a bola para a linha lateral, passamos de cinco minutos. Primeiro tempo de jogo: Castanheirão, Miracema do Tocantins, primeira capital do estado, 0x0 para Tocantins e Capital. Cairo, na bola, adiantou demais, é só tiro de meta. Está marcando lá o Vani Nunes, o Cairo. É, protesta lá com a Alvani, reclama de forma discreta, mas o último toque realmente foi do camisa 10 do time do Capital Futebol Clube. Poste de bola lá para goleiro Lucas. Saíram jogando Lucas Oliveira. Aí ele já toca na bola, larga aqui, ela vem na direita. Anderson domina aqui o zagueiro. Faz o passe. Júlio César, por elevação, tocou aqui para o Guilherme Gago. Lateral domina no peito para o Júlio. Júlio tocou aqui para o Trajano. Tenta lá na frente. Boa bola, vem da direita, vem para o João Grilo. Tenta achar o espaço aqui desse lado. Domina a jogada, vai passar aqui o Gago. Bola para ele. Lateral dominou para o cruzamento, jogou para a área. Tem desvio, a bola tá solta na área. Defendeu o goleiro. Rodrigo Lucas, espetacular para defender, para jogar a bola para fora. Cruzamento, desvio, bateu num, bateu no outro. E aí, o último cabecear lá, apareceu o zagueiro, né? O cabeça 4, Gabriel Eugênio. Ela foi para a linha de fundo, grande defesa lá do Rodrigo Lucas. É, salva a equipe do Capital de tomar o primeiro gol. Tocantins pressiona na tentativa de abrir o placar aqui no estádio Castanheirão. Tem escanteio lá pela esquerda. Então vem levantamento. Tocantins manda cinco lá para a área. Prepara lá o cruzamento. Felipe se aproxima. Vem bola batida lá para a boca do gol. Levantamento feito, toque de cabeça. Ela vai saindo, vai para a linha de fundo. Tocantins aperta, Paulinho, teve agora uma grande chance, hein? É, o Tocantins está é, nesses primeiros sete minutos né, do, do primeiro tempo, né? Duas boas oportunidades aí de, de abrir o placar, tá querendo é, a vitória, né? E o Capital jogando uma, mais tranquilo, né? Quem sabe por uma bola aí para conseguir a vitória aqui em Miracema. Bola que vem aqui na esquerda, saiu a bola do Mailson, marca ali a, o assistente. O árbitro confirma. O Aldir Lira marcou a saída de bola, confirmou o árbitro. Júlio César. Domina aí do, pro time do Tocantins. Fica com ela, protege. Uma canhota, ele trabalha lá no miolo de zaga. Deixa lá o Ismael. Ismael domina a jogada, fica com ela, toca pro Felipe. Lateral carregou a bola lá pelo lado esquerdo. Toca mais à frente lá pro Lucas Silva. Tá marcado. Ele devolve no Felipe. Tentativa do toque de primeira ali. Retoma a equipe do Capital. Romário. Leva o Romário. Bota lá na frente o Romário. Levou pra canhota. Bateu cruzado. A bola vai passando da esquerda lá do goleiro e vai embora vai pra linha de fundo, na jogada do Romário, ele botou na frente, vamos ver o replay? Olha só, ganhou do zagueiro e aí bateu cruzado com a canhotinha, buscou o canto esquerdo lá do goleiro. E a bola foi embora, passou a esquerda lá do Lucas Oliveira. Tirou tinta o perigo, lá na trave lá, lá. Tirou e... tinta, já mandou muito perto ali a a bola do Romário quase é equipe do Capital abre o placar aqui em, em Miracema. Quase, quase faz o primeiro. A bola do Romário que acabou passando pertinho lá da trave esquerda do goleiro. Aí o capital recupera a bola, fica com ela pelo meio. Luiz Felipe já perdeu. Aí tem muita gente de azul. Se caprichar, sai o gol. Bola tocada para Lucas Silva, tirou do goleiro, perdeu o ângulo. Ainda fica com ela para o cruzamento. Levantou para a boca do gol, espalma, tira de lá o Rodrigo Lucas. Sobra o rebote, sobra para o João Grilo. Novo cruzamento, afastou de novo a equipe do capital. Ela volta o rebote, volta para o Tocantins, que pressiona, que tenta esse primeiro gol. Júlio César para o Gago. Dominou a jogada, passou boa bola para o Trajano. Vai para fundo, busca espaço para o levantamento. Jogou para a área, tira de lá o Kenerson. Vai voltar o rebote? Não. A bola vai para a linha de fundo. O último toque foi do Kenerson. É, escanteio favorecendo a equipe do Tocantins. Veja como o, no replay aí, como teve a chance lá o Lucas Silva. Faltou bater pro o gol, né? Aí quando ele driblou o goleiro, perdeu o ângulo. Bola vem de novo aqui para o Júlio. Pé direito, cruzamento. Ela passa por todo mundo, passa pelo Maicon. Vai embora, vai para a linha de fundo. É, tiro de meta lá para o goleiro Rodrigo Lucas. Olha, a placa, a, a maca que normalmente atende aqui o estádio foi para um outro torneio que está sendo realizado aqui perto de Miracema, um torneio amador. Então a maca hoje, se necessária for, vai ser improvisada aquela cama que normalmente fica dentro da ambulância. Tomara que não precisa. Mas se precisar, será então improvisada uma cama daquela de ambulância para servir de maca nesta partida entre Tocantins zero Capital também zero passamos de 10 minutos primeiro tempo de jogo 0 a 0 0 a zero já de boas oportunidades para os dois lados aqui não é Paulinho boas oportunidades tanto para um lado como é, para o outro né da, tanto do Capital como a equipe do, do Tocantins de Miracema também a ótima oportunidade uma falta aí agora no meio de campo ali para a equipe é, do Tecão maravilhas 10 minutos de jogo 0 a zero aqui Tocantins de Miracema e Capital Vai bater a falta ali a equipe da casa, o time azul 0 a 0 Tocantins e capital é o jogo. Partida da sexta rodada do Campeonato Estadual. É, fechando esse jogo aqui, vamos ter só mais um, né? Na terça-feira, Araguaína e Bela Vista, no Mirandão. Aí vem cruzamento. Bola para a área, chega para tirar o Gabriel Eugênio. Ela vai saindo lá. O último toque foi do jogador de branco. Então a posse de bola continua com o time da casa. É para equipe do Tocantins bater lá pela esquerda. Tocantins que vem de duas vitórias fora de casa. 3 a 2 do Bela Vista, 3 a 2 na equipe do Batalhão, dois resultados iguais, né? O time do Tocantins conseguiu aí nas duas rodadas anteriores, quarta e quinta rodada. Tocantins que ainda não venceu em casa. Bola tocada Aliás, perdeu aqui para os dois times de Araguaína, né, no campeonato. Perdeu e o treinador caiu, né? Foi nessa, e eu tô vendo aqui que está comandando aqui, parece que é o, o, o diretor, hein? O Tocantins to, to, não contratou o treinador ainda e o diretor da equipe lá que está comandando a, a equipe nessas duas vitórias e continua, né? Está dando certo. Aliás, o, o time do Tocantins que não ganhou ponto aqui no Castanheirão, né? Foram não, dois jogos duas, duas derrotas. derrotas. Perdeu para as duas equipes de Araguaína. Perdeu para os dois de Araguaína, aí fora ganhou do Bela Vista, ganhou do Batalhão e empatou com o Gurupi lá no resende empatou com o Gurupi, tá na estreia. Sete pontos, então, conquistados fora de casa. Hoje vai tendo a chance aí de conquistar então a primeira vitória. Vai tentando pressionar nesse começo de jogo. Passamos de 12 minutos. Tem a falta lá para bater. O Felipe está na bola, o Júlio também. Aliás, é o Trajano, né? Que tá lá. O Felipe tá mais posicionado aqui pelo meio. Vai bater. Quem bate, hein? O Ismael Trajano ou bate lá o Júlio César? Barreira formada, o árbitro já puxa a orelha da rapaziada na área, não quer aquele agarra-agarra, aquele empurra-empurra. Prepara lá o time do Tocantins a batida da falta. Expectativa aqui no Castanheirão. Vem bola para área, Júlio César para a batida, direto para gol, ela passa, passa à esquerda do goleiro Rodrigo Lucas. Bela batida lá do Júlio César. Vamos ver de novo aí na repetição, olha só no replay como ele bateu com o pé direito. É, passou perto lá, o goleirão saltou e ela foi embora, foi para a linha de fundo. O Tocantins que retoma a bola. Ela vem aqui para o Júlio César. Chegou dividindo, chegou rachando aqui com o Maílson. A bola bateu por último no cabeça 7 da equipe do Capital. Então é posse de bola para a equipe da casa fazer a cobrança. Vai bater aqui o Guilherme Gago. Prepara o lateral, prepara a cobrança. Faz o levantamento, joga lá para a entrada da área. Ela volta aqui para o Trajano. Tocou, deixou no Gago. Gago para o Júlio, para o Trajano. Na ponta direita, a posição dele é boa. Vai pro fundo, busca espaço lá pro cruzamento. Um drible a mais. Demorou para o cruzamento lá o Trajano. E aí a bola devolvida para ele, está impedido. Marca lá o Aldir Lira, confirma o árbitro. Trajano perdeu a chance de levantar para a área, porque o Maicon tava lá, o, o Lucas Silva também para tentar o cabeceio, hein? É, aí tocou a bola ali pro, pro lateral, ali na, na volta, lá, já estava no impedimento lá. Perdeu a chance e mais, mais uma chance boa aí para a equipe do Tocantins de Miracema. Estamos juntos na TV Assembleia, juntos também no YouTube, no canal do Esporte Mais TV e no Facebook da Rádio Unitins FM. Muito obrigado a você torcendo pelo Tocantins, galera que está torcendo pela equipe do Capital Futebol Clube, capital que tem compromisso no meio de semana pela Copa Verde. Vai visitar a equipe do Manaus, né? o, aliás, a equipe do Amazonas. O jogo é na quarta-feira, na Arena da Amazônia, em Manaus, na capital eh, do estado do Amazonas. Lembrando que a Copa Verde. Vai ter no meio de semana o um duelo de tocantinenses e amazonenses. Na terça, Manaus e Tocantinópolis. E na quarta, Amazonas e Capital. O Capital que eliminou a equipe do São Raimundo jogando lá em Roraima, depois de 3 a 3 no tempo normal, 5 a 4 nos pênaltis. E o Tocantinópolis que ganhou da equipe do Manauara 2 a 1 jogando no Ribeirão, em Tocantinópolis. Chega para tirar Anderson. Aí já perdeu a bola. Fica aqui para o Kenderson. Ele tocou ali, deixou para o Gabriel Henrique. Devolução para o Kenderson. Mais atrás para o Felipe Leal. Força a jogada, força o passe. Pede desculpas lá para os companheiros. Ela vai embora. Vai para a linha de fundo. Aliás, vai para a linha lateral. Posse de bola favorece a equipe do Tocantins. Está marcando arbitragem do jogo aqui no Castanheirão. Passamos de. 15, chegando a 15 minutos, né? Primeiro tempo, 0 a 0. Segue o placar. Vai bater aqui o lateral, o Guilherme Gago. Ele para a batida, faz o levantamento. Ela passou pelo Kenderson, passou também pelo Maicon. E aí o recuo de bola lá do zagueiro do Gabriel Eugênio para o Rodrigo Lucas. O goleirão domina, já fez uma grande defesa. E aí a bola que chega lá na direita. E Arley, lateral avança, faz o passe lá na ponta direita. Trabalha lá o time do Capital. Bola vem para o Cairo. Na meia, ele dominou jogada, tocou para o Romário. Tenta a proteção bem, Anderson, na antecipação. Já sai jogando ali com o Júlio César, derrubado, falta nele. Eram dois da equipe do capital na marcação. O Júlio César foi derrubado. E a falta está marcada, favorecendo o time do Tocantins ali no campo de defesa. Vai ter cartão lá no banco de reservas da equipe do Tocantins. Me parece que é para o treinador lá, o Ivan Alves, por reclamação, né? O Alisson há pouco já tinha ido lá, puxado a orelha dele. Falou, ó, não reclama que eu vou te amarelar. Já fez isso do outro lado com o Ricardo Lima também. E agora amarelo, então, para o treinador, para o Ivan Alves. Não foi isso, Demar Costa? Foi isso, eles estão ali, os as elementos, quer dizer, os jogadores, Comissão Técnica do Banco do Tocantins, perturbando muito o trabalho do Alvani Nunes. Ela já falou, faz o trabalho de vocês que eu faço o meu. Mas não foi o necessário. O Alisson estava de lá, né? Vendo tudo isso, agora mesmo eu vou aí. Aí veio, aplicou o amarelo agora para o treinador, para o Ivan. É, Alves da equipe do Tocantins para que realmente as coisas possam chegar e ficar tudo no eixo 0 a 0 Bola lançada lá, chega o goleiro, chega tirando meio atrapalhado lá o goleirão, meio atrapalhado lá o goleiro da equipe do capital Rodrigo Lucas mas conseguiu evitar. A qualquer tipo de problema lá, porque o Lucas Silva chegava com perigo. Aí a bola cortada, parcialmente ela vem na direita, vem pro Guilherme Gago, prepara o cruzamento aqui o lateral. Ela vai saindo, evita a saída lá. O Gabriel Henrique. Gilmar. O Gago tomou a frente dele. Vem na bola pelo lado direito, tenta o cruzamento. Kenerson chega pra afastar. No jogo do Tocantins, eu não estou é, me recordando, foi contra o Araguaíno, no contra o União, né? O, o União. ônibus, contra o União, né? O ônibus do União atolou, né? Parece que já tá atolado também o ônibus do, do, do Capital. E a mecânica da Prefeitura de Miração já chegou aí para tirar o ônibus do capital que tá atolado ali, ó. Lucas Silva toca na bola, larga. Na área vem a cabeçada, ela vai pra fora. Maicon na entrada da área, quase na risca da pequena área. Cruza belo cruzamento do Felipe. Olha como ele subiu com estilo, não conseguiu dar direção na bola e ela saiu, foi pra linha de fundo. Tocantins chegou de novo, hein? Chegou de novo com perigo. Aos 17 minutos, primeiro tempo segue 0 a 0 Bola tocada lá, vai chegar o Felipe na antecipação. Ele, na disputa de bola lá pelo lado esquerdo, brigou lá com o Enzo. Melhor pro Felipe. A bola que caiu ali no meio vai sobrando, sobrando lá para o Danilo. Danilo tocou para trás. Largou para o Ismael. Tem de novo lá o Danilo. Aí ele domina a jogada. Ismael. Toca lá no Felipe. Felipe fica com a bola, faz o toque no meio. É muito forte a jogada. Chega para tomar o Felipe Leal. Toca para trás, larga lá para o zagueiro, Gabriel Eugênio. Toca no meio, Felipe Leal outra vez. Daí para o Kenerson. É o capital tocando a bola no campo de defesa. Passamos de 18 minutos. Primeiro tempo aqui no Castanheirão, em Miracema do Tocantins. Bola tocada aqui para o Gabriel Henrique. Kenerson despacha, tira de lá. Afastou aqui Anderson, afastou parcialmente. A bola fica lá para o Cairo. Caiu aqui o Marilson. O árbitro mandou seguir, deu a vantagem. A bola que chega na direita para o Enzo. Dominou o Enzo, tocou para o Cairo. Ele tenta devolver, afastou, tirou a zaga. Chega para tirar, a equipe do Tocantins tirou de lá o Danilo. E aí ela vai sobrando aqui para o Gabriel Henrique. Tocou para o Maílson, lado esquerdo do campo. Vai tentar invadir a área. Invadiu o lado esquerdo, cruzamento, a bola na entrada da área. Bateu, bateu o Cairo, bateu mal na bola. Com o pé direito ele pegou de primeira ali a bola que subiu. Que acabou indo embora. Indo para a linha de fundo. Olha outra vez aí a jogada, o cruzamento do Maílson. E aí o Cairo de primeira pegou na joanete do pé direito dele. Não foi isso, Paulinho? Foi, foi, tentou ali, né, com o pé direito dele ali. É uma tentando a trivelinha ali que não conseguiu a bola, foi quase lá na, na no escanteio e a bola já Tocantim já tá em jogo já. Sai jogando aqui pela direita Anderson. 0 a 0 o placar no Castanheirão. Tira de lá o Gabriel Eugênio. Vai sobrar o rebote lá pro Lucas Silva. O Lucas Silva vai fazendo a fumaça também lá daquele lado. Aí a bola que chega lá pro Felipe. Mais atrás Danilo. Mais atrás ainda pro Ismael. Aí de pé em pé o time do Tocantins vai tentando achar o espaço. Volta para buscar a bola, o Júlio César. Anderson. Olha ele aí no detalhe. Vamos chegar a 20 minutos. Segue 0 a 0. O Maicon estava caído lá no ataque, já está recuperado. Danilo, falta nele. Falta do Cairo no Danilo. Jogo da tá parada outra vez aqui no Castanheirão. Falta ali no meio-campo para bater o time do Tocantins. Ismael para cobrança. Até outro na bola, enquanto você viu aí a repetição do lance. Aí o lançamento aqui do. Júlio César, Guilherme Gago, Danilo. Vai se mandar aqui o Gago. Danilo leva, tocou na bola, largou lá para o Gago. Chega para cortar o Mailson. Toca na bola, cede o escanteio. Aqui pela direita é mais um, favorecendo o time do Tocantins. De Miracema, que vai ter a bola de novo para levantar na área. Então vai chegando ali para fazer a cobrança. A equipe da casa. O Ismael Trajano está na bola. Camisa 10, cara das bolas paradas prepara o um levantamento, Tocantins manda os grandalhões para a área. Anderson, Ismael, a dupla de zagueiros, o Maicon, né, atacante que é muito grande também, tá lá na área. Vem o toque de cabeça, a bola vai subindo, vai por cima da meta lá do Rodrigo Lucas, vai para a linha de fundo. Passamos de 20 minutos, Paulinho Cavalcante segue 0 a 0. 0 a 0, né? E a equipe do do capital, empate tá bom para ele, Tocantins buscando a, a vitória, né, nesse jogo aqui. Que fica o Tocantins vencendo esse jogo aqui, fica muito próximo aí de uma classificação, né? 0x0 o jogo aqui, tá é, tudo igual. Tá gostando até agora do jogo, Paulinho? Tá bom? Oh, o Tocantins tomando, né? Querendo mais um jogo aí, já teve algumas é, oportunidades. Mas esse do Capital é uma equipe muito boa, não é? O Tocantins tendo bastante trabalho aqui. Mas tá, eu tô gostando do jogo. Bom jogo. É o primeiro jogo que eu assisto do Tecão Maravilha, véio, porque só joga no sábado. Romário, na bola pelo lado esquerdo, derrubado pelo Anderson. O jogo tá parado aqui no Castanheirão Olha de novo aí a jogada quando o Romário deu tapa, chegou o Anderson, derrubou o camisa 19 de branco e o árbitro Alisson Furtado marcou a falta que o Cairo vai bater. O João Grilo está ali próximo da bola, aquela, dá aquela catimbada, né? enquanto os defensores lá se posicionam, a defesa se arma lá para tentar tirar essa bola, enquanto o capital vai ter a bola para levantar na área. Será que vai levantar ali o Cairo? Vai tentar uma jogada ensaiada ali? Vai chegando... É, próximo da bola o Enzo também, camisa 11. Os dois aí no detalhe. Cairo com o pé direito. O Enzo com a perna esquerda quem bate, hein? Passou o Enzo. Cairo vai pra cobrança. O Enzo veio aqui só para passar aí pela bola. Levantamento feito. Tira de lá a zaga. Voltou o rebote. Tirou de novo lá o Felipe. Na primeira, o Ismael. Na segunda, o Felipe. Chega lá, faz a proteção. O zagueiro. Gabriel Eugênio. para ganhar o lateral, para ficar com a bola lá pelo lado direito. Vai bater o time do Capital. Demora um pouquinho lá. O Capital valoriza essa bola lá no campo de ataque. O Yarley, lateral da camisa número 2, prepara lá a batida. Olha a rapaziada do banco de reservas aí do Tocantins. Todo mundo aí de cara pro sol, esperando uma oportunidade no jogo. Tira Anderson, cede o escanteio, bola para fora, compra direito. Ele deu um bico na bola, jogou para linha de fundo. Continua com a posse de bola o time do Capital lá pela direita, agora no escanteio. Enzo tá preparando lá, vai chegando lentamente lá para fazer a batida. A bola chega para ele agora. Vai cobrar o Enzo. Camisa 11 do time do Capital. Vai para o levantamento. Cairo se aproxima. Se aproxima dele lá. O Lucas Silva para fazer a marcação. Cairo levanta lá os dois braços, indicando alguma jogada ensaiada aí. O time do, do Capital. Manda pouca gente lá para a área, né? São três na área, mais dois ali na entrada da área. Apenas, aliás, quatro lá na área dois ali na entrada da área do time do Ricardo Lima treinado pelo Ricardo Lima Cairo para a bola pé direito levantou subiu tirou de lá o zagueiro voltou a bola e aí o tiro pro gol, a bola passa longe da meta quem tirou foi o Júlio César na sequência chegou batendo o Felipe Leal pegou mal na bola e ela subiu foi embora para a linha de fundo olha de novo aí a jogada era uma bola difícil para pegar também né o João Grilo depois que, que tomou o cartão amarelo ele perdeu, né? É, tá com medo do jogo, então não tá indo mais para cima, a bola não tá chegando mais dele. tomou um cartão amarelo muito muito cedo e ele não tá mais aquele João Grilo dos primeiros é, sete ou oito minutos aí que tava muito bem, ele deu a subida o João Grilo no jogo. Bola levantada, vem aqui na direita, vai chegar aqui o Gago, chega pra cima do marcador pra cometer a falta, tá parando lá o árbitro e marcando a falta do Gago em cima do Gabriel Henrique, olha de novo a jogada foi o Aldir Lira, né? Que marcou e aí, a bola que acabou é, sendo o jogo parado lá, falta favorecendo o time visitante. Rapaziada do. Da. da tá, do trator ali da placa carregadeira, eu consigo puxar o ônibus lá, né? Deixou é, pra frente um pouquinho, né, Paulo? Segunda vez se acontece isso, né? Um ônibus grande desse aí poderia. Sempre parou aqui do lado, aqui de trás da arquibancada do, do Casteirão, né? Já é a segunda vez que o pessoal vai é pra lá e... E fica atolado, ainda bem que dessa vez eles foram mais espertos chamaram a mecânica da prefeitura mais cedo aí para tirar é, desatolar o ônibus aí vem capital lá pela direita entrada da área, vem a batida pro gol ela passa por cima da meta Enzo bateu com o pé esquerda, a bola subiu demais, ele limpou na entrada da área, olha de novo aí como limpou para cima do Felipe aí, bateu com a perna esquerda, a bola que subiu demais foi embora, foi pra linha de fundo, olha aí o detalhe aí a, a, Nossa, pra carregadeira, o ônibus um pouquinho mais atrás aí Olha só nas imagens aí do Edmar Rodrigues, do Carlos Coelho, direção de imagens do Orlando Tavares. Aqui não passa nada, um show de imagens da equipe Esporte Mais aqui do Castanheirão e Miracema. Quando agora temos a parada para hidratação, que se transforma em parada técnica. Momento para os treinadores também eh, puxarem a orelha da rapaziada, darem aquelas dicas. E momento também para a rapaziada se hidratar aqui no Castanheirão. Passamos de 25 minutos, chegando a 28 pela TV Assembleia, pelo Esporte Mais TV no YouTube, no Facebook da rádio Unitins FM. Estamos juntos com o Mademar Costa nas reportagens e o Paulinho Cavalcante, nosso convidado aqui hoje. o Castanheirão, diga. Detalhe é o seguinte, bom, no próximo final de semana nós teremos a sétima e última rodada do Campeonato Tocantinense Profissional da Primeira Divisão, encerrando assim a primeira fase. E na tabela da federação... Marcam dois jogos, e toda a última rodada da primeira fase tem que ser no mesmo horário. Então, os jogos estão todos marcados para as quatro da tarde, às 16 horas. Inclusive com o batalhão jogando em palmas, a mesma coisa acontecendo com o Capital, com adversários diferentes, é claro. Como isso não tem como acontecer, a federação já está estudando a maneira de o batalhão ou o Capital mandar é, o jogo ou em Porto Nacional ou então na Escolinha Newton Santos com preferência para a escolinha Newton Santos, para evitar despesas para aquela equipe que vai ter que sair do estádio Nilton Santos, na última rodada no próximo final de semana, dia 9, certo? É, tu, tudo isso né, Ademar, aliás eu é, antes do jogo tive uma conversa também com o Gasparino Bezerra e é, tudo isso também é, em função de é, o campeão do ano passado, da segunda divisão foi a equipe do Batalhão e o vice-campeão foi o Araguaína se o Araguaína ganha o campeonato do ano passado, porque a tabela foi confeccionada, foi é, divulgada antes né, da, do término é, da, do campeonato da segunda divisão do ano passado. Mas se o Araguaína ganha o campeonato, o jogo Araguaína e. e é, seria Araguaína e Batalhão, o jogo seria lá em Araguaína, na última rodada. Mas como o Batalhão foi o campeão da segunda divisão, aí o Batalhão joga então com o Araguaína, que foi o vice-campeão no estádio Newton Santos, ou lá na Escolinha Newton Santos, ou em Porto Nacional, aí a. Do, amanhã, né, a partir de amanhã, segunda-feira, a Federação vai ter mais esse essa situação para definir, né? Com certeza. Passamos de 27 minutos, depois da parada para a hidratação. Vamos então para o reinício do jogo aqui no Castanheirão. está jogando lá o Lucas Oliveira. Aí toca na bola, ela vem para o Danilo. tá livre ali no meio-campo, tocou para o Júlio César. Carrega aqui o jogador da camisa 8, toca na bola, ela vem na direita, vem para o Guilherme Gago. De novo para o Júlio. Carregou bola pelo meio, tem o Danilo mais atrás. O Júlio ameaça o passe longo, estica a bola para o Lucas Silva. Conseguiu dominar? Não, não conseguiu. Ele dominou, mas ela já havia saído, já havia cruzado a linha lateral. Apontou lá a Alvani Nunes, confirmou Alisson Furtado aqui no Estádio Castanheirão. Aliás, quarteto de arbitragem, os quatro aí começando com a letra A, né? Alisson Furtado, Alvani Nunes, Aldir Lira e Antônio Alves. Que coincidência, hein, Edmão? Coincidência, hein? <laughs> e na reportagem Ademar Costa. Aí a bola que é chega verdade. vem aqui pro Anderson. Domina aqui o zagueiro, fica com a bola. Domina a jogada, tenta o drible para cima do Maílson, toca para trás, larga lá pro goleiro. Lucas Oliveira para ficar com a bola. Vamos chegar a 29 minutos. O tempo vai passando aqui na primeira etapa, por enquanto 0 a 0. Aí a bola tocada chega. Chega mais atrás ali para Anderson. Tocando a bola, larga larga a bola lá para o Júlio. Júlio César. De novo ele estica a bola. Agora não conseguiu fazer ela chegar lá no Felipe. Lembrando que se o jogo ficar assim, o Tocantins vai a oito pontos. Vai para a última rodada em Tocantinópolis, lá no, no estádio Ribeirão, podendo chegar a onze na tabela de classificação, podendo empatar com o próprio Tocantinópolis, que tem onze hoje. E aí tem o Araguaína, que joga ainda no meio de semana. O Tocantins se empatar ainda não está matematicamente fora da disputa, não. Né? Se empatar aqui hoje, né? Sim. Aí vai para um jogo difícil, né? Lá, lá em, é, em Tocantinópolis. né? O importante seria uma, uma vitória. A gente até, o Edmar, durante a semana. É, aqui em Miracema, quando é com, com portões é, aberto, dá mil pessoas aqui no estádio aqui. Quando é pagando, dá 80. Eu falei a diretoria, libera esses portões, né? Deixa o torcedor vir, né? Assistir o jogo, torcer pra aqui do Tocantins, quem sabe o o estádio lotado aí poderia dar um, um ônibus a mais aí, né? Seria o décimo segundo jogador. Mas a diretoria acabou é, não aceitando nessa, essa opinião nossa e o estádio tá vazio aqui, aqui em Miracema. 10 reais o ingresso é baratinho também, né? É, mas é, Miracema é complicado, né? Ontem lá em Gurupi deu 98 pessoas, né? Gurupi e, e Batalhão, 98 pessoas. Passamos de meia hora de jogo. Primeiro tempo, zero Tocantins, 0 para o Capital é o placar. O Capital vai ter a bola lá pela direita para o cobrar o lateral. Aí ele faz o passe. Lembrando que o Yarley aparece hoje de novo como titular. Já foi titular no jogo com Bela Vista. O Gustavo Lobó nem foi relacionado né, para o jogo. É o lateral titular. O Gustavo está sendo preservado aí para a partida da Copa Verde no meio de semana, né? Quando a equipe do Capital vai visitar o Amazonas na próxima quarta-feira à noite, na Arena da Amazônia lá na cidade de Manaus na capital amazonense vai bater lá o Yarley olha ele aí no detalhe para cobrança do arremesso lateral já bateu jogou lá pro Romário o Romário deu um zagueiro lá hein aí sai jogando o time do Tocantins bola esticada lá na ponta Canhota vai chegar o Maicon vai tentar botar na frente chega para cima dele o Gabriel Eugênio Maicon domina a jogada tocou mais atrás Lucas Silva Aí o Lucas Silva tenta o tiro, ela bateu no Yarley, vai para a linha de lado. A posse de bola continua com a equipe azul, continua com o time da casa. Lá pela canhota vai chegando o Felipe para fazer a cobrança. Felipe para batida do lateral. Tocantins tenta pressionar outra vez. Daquela, depois daquela pressão inicial é, de jogo, né, naqueles primeiros 10, 10, 15 minutos iniciais, Tocantins quase fez o gol, não conseguiu marcar. O capital conseguiu dar uma equilibrada no jogo e agora o Tocantins tenta pressionar outra vez. Bola tocada, vem aqui do lado direito. Tentativa do passe, chega cortando lá o Kennerson. A bola que vai para a linha de fundo. Ele tocou de cabeça, é, complicou a vida lá do goleirão, do Rodrigo Lucas, que ainda tentou evitar a saída, mas não conseguiu. Um escanteio para a equipe do. Mais um escanteio, né? Para a equipe do Tocantins, o camisa 10 ali, né? Ismael vai fazer é, a cobrança eu continuo de olho aqui né, no João Grilho, que realmente depois do cartão amarelo sumiu no jogo, para não quer mais ir para a jogada, até mesmo com medo de uma, de uma expulsão e prejudicar o Tec. Vai bater o Ismael Trajano para o time do Tocantins, que manda cinco lá para a área outra vez. Trajano para a bola, pé canhoto, levantou para a boca do gol, subiu, Kenner são para tirar. Volta o rebote, volta ali para o Felipe. Felipe para o Júlio César, domina a jogada, outra vez para o Felipe. Aí está marcado, aí vai ter que recomeçar. Então ele retrocede ali a jogada, recomeça lá com o Guilherme Gago. Toca para o goleiro, Lucas Oliveira. Faz o lançamento cumprido. A bola vai saindo aqui para a linha lateral. Posso de bola para a equipe do Capital ficar com ela. 32, quase 33 minutos. Primeiro tempo: zero Tocantins, zero para a equipe do Capital. Mailson. Perdeu a bola, Mailson. Recupera aqui o Gabriel Henrique. Já perdeu outra vez. Júlio César. Toca na bola. Ela vai saindo, vai para a linha lateral. A posse é para o time do Tocantins, está marcando a arbitragem. Vai chegar aqui o Guilherme Gago para fazer a cobrança do arremesso lateral. Aí ele vai, toma distância, ameaçou jogar lá na frente, tocou a bola para o Júlio. Júlio César tentou a primeira, ela volta aqui para o Gago, recupera o Gabriel Henrique, Mailson. O jogo é disputado, muita gente aqui desse lado, congestionado aqui, povoado esse lado aqui. Aí chega para tirar a equipe do Capital, a bola vai para a linha de lado. Chegou batendo lá o Luiz Felipe para ceder outra vez o lateral. Agora no campo de ataque, aqui pela direita. Vai bater aqui o Guilherme Gago. Levantou bola. Subiu. Tirou de lá a equipe do Capital. A bola volta. Volta para o time do Capital Futebol Clube. Enzo. Tenta botar na frente. Tenta ganhar do Felipe. Volta a bola para o Enzo. Mais atrás lá para o Gabriel Eugênio. Aí o zagueiro domina. Com o pé direito, ele tenta o passe. Deu de presente lá para o. Opa! Felipe. Chapéu lá para cima do jogador. Era o Yarley, é o tipo da jogada que a galera gosta, né? Chapéu o Felipe ou uma chaleira? É, ele puxou lá. Olha de novo aí, Paulinho, ó. Aí, ó. Categoria lá do Felipe. É, foi legal. Pé canhoto por cima do adversário. Tem lugar que o pessoal chama de lençol, de sombreiro, né? Lambreta. Exatamente. Depende da, da região do país. Aí a bola que chega lá pro João Grilo, chegou brigando pela bola. Parcialmente tirou o Gabriel Henrique. Na sequência, o Felipe Leal tira a bola. Joga pra linha de lado. É mais um para o Gago bater aqui pela direita. Guilherme Gago. Será que vai jogar lá para o centroavante? De novo. Bola para o Maicon. Maicon toca na bola. Entrada da área. Danilo. Domina a jogada. Fica com ela. Tocou, abre aqui na direita. Júlio César. Danilo outra vez. Tá fechadinho lá o Capital. Monta duas linhas lá o time do Capital. Duas linhas de quatro lá para se defender. A bola tocada que chega nas mãos lá do goleiro. Do Rodrigo Lucas para defender. 34, chegando a 35. O que, que mudou no jogo, hein, Paulinho, nessa, nesses últimos 10 minutos? Não, o jogo tá ainda. É, as duas equipes, né, jogando aí de igual para igual, e como eu falei, Felizmente, quando, o, depois que o jogo ele tomou o cartão amarelo, o Tocantins perdeu uma, uma jogada de ataque pela direita. Até você comentou, né, que o Tocantins estava com, com esses dois laterais direitos aqui, né, que estavam indo muito bem os dois aí. Depois desse que tomou o cartão amarelo, é, a, essa jogada aqui pelo lado direito não saiu mais e a, é, o Tocantins perdeu uma, uma grande jogada aí que poderia já estar. Tá, até saindo aí com um gol, né? o gol, vencendo o jogo aí, é por 1x0. Um Infelizmente, o Grilo tomou o cartão amarelo e está meio com medo né? de, de tomar o um segundo. É, a intenção do treinador do Ivan Alves foi colocar essa dupla de laterais aqui pela direita: o Guilherme Gago e o João Vitor, né o João Grilo. Foi para o João Grilo explorar o corredor aqui pela direita e o Gago um pouquinho mais aberto. É que Mas... deu certo até os 10 minutos, né? Exatamente. comecinho deu certo, depois a jogada já não está não funcionando mais nesse momento. Pode até funcionar aí no decorrer do jogo, né? Bola tocada pro Enzo. Aí ela chega na área pro Romário. Tentou ajeitar o Romário. Tá marcado o um impedimento lá do Romário. Tava adiantado lá o camisa 19 da equipe do Capital. Marcou a Alvani. Confirmou o árbitro do jogo. Olha só o lançamento. Veja de novo aí na repetição. Lançamento do Luiz Felipe. E aí o Romário. Até que ele tentou o domínio meio no peito, meio no ombro ali. E a bola é, tá parada aqui porque o Cairo tá sentindo ali a. Perna esquerda, coxa esquerda. Ele bota a mão lá na, na posterior da coxa esquerda. Tá caído lá o camisa 10. Parece que tá tudo bem com ele, né? Vai se levantando lá. Alisson foi lá, deu uma força pra ele. E aquela pergunta de sempre, né? De praxe: Quer o atendimento? Não quer o atendimento? O Caio, vamos seguir o jogo, né? Tá tendo aqui? Parece? Ah, não. Já chegou já. Sai jogando lá o Ismael. Camisa 3, zagueirão da equipe do Tocantins. Bola esticada. Chega lá na esquerda, chega pro Felipe. Está marcado o um impedimento lá do Felipe Marcou aqui o Aldir Lira Essa bola comprida, esticada Muitas vezes pega aí o, o jogador em posição de impedimento, em posição irregular Foi o que aconteceu com o Felipe agora Marcado aqui pelo Aldir Lira Confirmado pelo Alisson Furtado, árbitro do jogo Kenerson, capitão do time hoje, toca na bola Larga no meio Ela fica aqui para o Danilo Danilo para o Gago Gago domina a jogada, deu uma escorregada, deu uma derrapada. Chegou aqui o Romário, reivindicando aqui um lateral que o árbitro marcou para o time do Tocantins. Danilo, toca para trás. Anderson, tocou lá do lado esquerdo. Aí o Ismael. Bate na bola, levanta lá para o ataque. Está marcado de novo o impedimento. Agora do Lucas Silva, camisa 7, o Aldir marcou mais um impedimento lá. Quase 38 minutos. É o primeiro tempo. Por enquanto, 0 a 0 Tocantins vai somando um ponto, vai chegando a 8. Capital vai somando um ponto, vai chegando a 11 na tabela de classificação. E no momento, né, o, o time do Capital vai assumindo a segunda colocação. Vai chegando a 11 pontos. Mesma pontuação do Tocantinópolis, mas o Capital leva vantagem nos critérios de desempate. Aí a bola que chega tocada chega para trás. Vai ficando lá para o Danilo Trajano. Passa pelo Júlio César. Outra vez o Danilo. Danilo que faz ali o primeiro volante, camisa 15. Fez gol no último jogo, né? Quando o Tocantins ganhou da equipe do Batalhão, 3 a 2 lá no Newton Santos, na capital. Aí a bola tocada para trás. Danilo. Lucas Silva. Tenta o drible. Vai para a jogada pessoal. Derrubado, falta nele. Enzo chega para cometer a falta. O árbitro dá uma olhada lá para o Enzo. Enzo ameaça uma reclamação. E aí continua caído lá o Lucas Silva jogador da equipe do Tocantins você viu aí na repetição como ele tentou a jogada e acabou sendo derrubado veja aí que o camisa 7 está caído lá Alisson vai lá dá uma força para eles, levanta vamos para tá o jogo está acabando o primeiro tempo o companheiro passou a mão na cabeça dele parece que não é? tinha uma, uma grama lá na cabeça <laughs> é, foi o Danilo que chegou lá passou a mão direita na cabeça lá do, do Lucas Silva Fala, vamos para o jogo está né? faltando pouco para acabar o primeiro tempo 39 Anderson, Danilo, tá pressionado lá, tá marcado. Ele toca pro Júlio César. Daí para o Ismael. Uma canhota, ele trabalha pro Lucas Silva. Caiu de novo lá, falta nele outra vez. Mais uma do Enzo no Lucas Silva. O Enzo não se conforma, bota as duas mãos na cabeça. O Ricardo Lima também reclama lá com o árbitro. O Alisson já avisou pro Ricardo aí umas duas vezes que tá de olho nele, né? Nessas reclamações. Ele já deu amarelo pro Ivan Alves, o técnico da equipe do. Do Tocantins e o Ricardo já foi ameaçado lá umas duas vezes de ser punido também com amarelo. Mas por enquanto não amarelou para o treinador português da equipe do Capital ainda, né? No jogo Trajano. Aí para trás do Trajano, Júlio César. Tocantins dá uma cadenciada no jogo agora, dá uma desacelerada. O jogo foi muito corrido, né? No começo. Bola vem na direita, entrada da área, vem a batida para o gol, ela passa direito, Danilo arriscou ali de fora da área. Poucas a bola passou à direita e foi embora. Poucas batidas no gol, né? De ambos a, a, as equipes aí, assim, de, de fora da área, né? Acho que o Tocantins essa aí foi a primeira batida aos é, aos 40 minutos aí do, do primeiro tempo. Precisa arriscar um pouco mais, né, de fora da área. Chute de fora da área decidem, decide jogos, né? E, e às vezes o jogador arrisca pouco, né, Paulinho? Sim, sim, tem que arriscar mais aí, como eu te falei. As equipes estão arriscando muito pouco aí de fora da área, estão querendo fazer gol na, de dentro da área aí. E não estou arriscando. Se eu não me engano, essa foi a, a primeira vez que o Tocantins arriscou um chute de fora da área. Passamos de 40 minutos, é o primeiro tempo aqui no estádio castanheirão e Miracema 0 a 0 Cairo faz bem o giro, conseguiu tocar, recebeu de volta do Mailson. Agora tem liberdade aqui do lado esquerdo do Gabriel Henrique. Vai para jogada pessoal. Bem, o zagueiro, bem Anderson. Na cobertura, chega para tirar, chegou tocando na bola, cedendo o lateral. É, zagueirão, saiu lá da área, saiu lá do meio da área para tirar essa bola. Já batido o lateral. Ela vem aqui para o Felipe Leal. Aí ele errou de novo. O Cairo está caído ali. Ficou pedindo a falta que o árbitro não marcou. Já temos 41 minutos. Estamos de olho lá na rapaziada da arbitragem. Quantos minutos de acréscimos neste primeiro tempo aqui no Castanheirão? Arrisca quantos minutos de acréscimos aí, Paulinho? Três minutos. Ademar Costa. Quatro. Quatro, né? Eu vou de, eu vou de cinco minutos. Sim. Só para. Só para contrariar vocês dois. Bola tocada, chega lá para o Danilo. Danilo para o Júlio César. Tocantins sai jogando. É o primeiro tempo, por enquanto 0 a 0. Tocantins vai, como eu falei, vai chegando a 8. Capital vai chegando a 11. Essa é a tabela para os dois. Capital vai para o segundo lugar. Tocantins se mantém na quinta colocação. Mas ficar assim, vai para a última rodada, ainda com possibilidades de classificação. Aí a bola que chega aqui para o Júlio César. Domina, fica com ela ali pelo meio. Aí prendeu, chama o companheiro ali para jogar. Tocou no Ismael. Zagueirão toca na bola, Lucas, Lucas Silva, tentativa de devolução, errou lá o Danilo, e aí ela vai ficando lá para o time do capital. Vem aqui pro Cairo, toma a frente dele, Anderson, e aí recua lá pro o goleiro, para o Lucas Oliveira fazer a defesa, já temos 42, e a bola vem aqui para o Anderson. Zagueiro, aí, até aí tem liberdade, né? daí para trás o capital está bem fechadinho, e aí o Tocantins toca a bola, tenta abrir espaço. Com paciência, vai tocando a bola. Júlio César tenta a jogada aqui pelo lado direito. Chegou Enzo, bateu na bola, jogou para a linha lateral. poste de bola favorece a equipe do Tocantins. O Guilherme Gago prepara ali a cobrança, joga para trás. Anderson tem o Ismael, outro zagueiro aberto lá pelo lado esquerdo. Tocou lá na bola, vai ficando com ela. Tocantins tem zero, capital também zero. Bola no meio para o Danilo. Aí o volante domina a jogada, toca, larga lá para o Lucas Silva. Ismael, mais atrás aí o torcedor do Tocantins não gosta desse jogo, né? Para quem tá, tá precisando ganhar o jogo, tocar a bola para trás aí não é negócio. Anderson. Fica com ela lá o zagueiro, aí faz o passe, achou bem aqui o Júlio César. Gago. Outra vez pro Anderson. Aparece lá o Júlio César para receber, sempre vem buscar a jogada aquele cara do primeiro passe ali, né, do time do Tocantins, o camisa 8, o Júlio César. Bola empurrada na direita pro João Grilo. A posição dele é boa pro cruzamento. Jogou pra área. Olha a chance. Não chegou na bola lá o Lucas Silva. Ainda voltou o rebote. Bola pro Felipe. Lado esquerdo pro cruzamento. Levantou a bola na segunda trave. Toque de cabeça. Ela tá viva, tá na área. Chegou pra tirar o zagueiro. Bola voltou lá na área. Tira, afasta de lá o Gabriel o Eugênio. Aí voltou a bola. Felipe. Lucas Silva. Deu presente lá. Deu no pé do adversário lá o, o jogador, que era o Lucas Silva. Olha a jogada novamente, como ela passou, teve ainda o um toque de cabeça, mas não conseguiu finalizar para o gol. A equipe do Tocantins que perde mais uma chance no finalzinho do primeiro tempo, finalzinho do tempo regulamentar, né? Temos 44, Alisson vai sinalizar quantos minutos de acréscimos aqui nessa primeira etapa. Lembrando que tivemos parada para a hidratação, aí a bola batida para o gol, ela passa à esquerda lá, de longe, o Júlio César viu o goleiro adiantado lá, o Rodrigo Lucas arriscou e a bola que passou à esquerda. Se vai no gol, complica a vida do goleirão. Olha de novo aí, Paulinho. Como ele bateu, o goleirão foi voltando lentamente lá e a bola saiu à esquerda. Foi para a linha de fundo. Mas a, a, a terceira bola, né? Que o Tocantins arrisca de fora aí da, da área aí, né? O goleiro estava tava meio longe do, do gol aí, mas a bola não levou tanto perigo aí para o goleirão da equipe do, do capital, né? O Rodrigo Lucas. Quatro minutos de acréscimo. Ponto para o Costa. Bola Quatro. vem da direita. Quatro? Quatro minutos. Vamos a 49 aqui no Castanheirão no primeiro tempo. Ainda vai subir a placa dos, do, dos acréscimos ali. A placa lá do Antônio Alves, o quarto árbitro. Olha aí o detalhe, como apontou lá, o, confirmou né, o Antônio Alves. Bola para o Trajano, falta nele. Falta do Gabriel Henrique no Trajano. Favorece o time do Tocantins, que ainda tenta marcar nessa primeira etapa. Vai ter, vai ter amarelo? Tem amarelo ali para o, o Gabriel Henrique, lateral da camisa número meia dúzia da equipe do Capital. Também punido, também amarelado no jogo. Está é, pendurado também no jogo, lateral da equipe do Capital, aí o camisa meia dúzia Gabriel Henrique. Gabriel Henrique na né, equipe do, do Capital, né? E o Capital parece que já vai vir com três vestidas, já no intervalo aí o, o Gilmar. Né? Tem três jogadores já ali no aquecimento. Quem sabe já teremos novidade no segundo tempo em relação à equipe do Capital. Capital que tenta atacar, a bola vem aqui na esquerda, Felipe, Ei. Felipe Leal evita a saída, tá sozinho lá no ataque. São dois aí na marcação, a bola espirrou, vai sobrar para tirar de lá o zagueiro. Tirou parcialmente de lá o Ismael. Ela sobra ainda para a equipe do Capital. 46 minutos. Mailson. Na bola, tocou aqui para o Felipe Leal. Domina, toca para o Cairo. Cairo levou para a direita. Para o cruzamento, levantou bola na segunda trave. Vem o toque. A tentativa de ajeitar lá na área. O Enzo, né? Tentou ajeitar para o Romário. E aí na sequência tem a falta. Falta de ataque. Olha de novo lá como a falta aconteceu na área. A falta em cima do Felipe. Jogo parado aqui no Castanheirão. Nos aproximando de 47. O jogo vai até 49. Neste primeiro tempo de 0 a 0. Está jogando aqui o Anderson. Zagueiro domina a jogada. Fica com a bola. Carrega, leva aqui pelo lado direito do campo. Aparece bem ali o João Grilo para ficar com a bola. Toca para trás o João Grilo. E aí para o Danilo. Faz o passe lá para o Ismael. O tempo vai passando nessa primeira etapa: de por enquanto 0 a 0 Danilo. Júlio César, outra vez Danilo. De pé em pé, a equipe do Tocantins vai ficando com a bola no campo defensivo. Tem é, é, posse de bola a equipe do Tocantins, mas não consegue marcar o gol. Tentativa do lançamento, subiu, tirou lá o Gabriel Eugênio. Cairo, boa bola da direita para o Enzo, aí tem liberdade. Felipe se mandou lá pro ataque, ninguém cobriu lá aquele lado. Enzo, avançou, jogou para a área, para Romário, tentou girar lá na área. Bem o zagueiro, bem para tirar outra vez Anderson. Grande partida do Anderson até agora, hein? Ele tentou o passe, agora ele errou. Errou o passe, ele se empolgou ali e acabou errando lá o passe. E ele tá caído lá, o Romário, lá na área. Jogador da camisa 19 do time do Capital. O jogo está parado aqui no Castanheirão. Olha aí o Romário, parece que é uma pancada ali na, no pescoço, né? Na, ou tá na tá parte posterior lá, da cabeça né? lá, né, Paulo? É, tá sentindo lá. O hábito da parte do árbitro foi lá dar uma olhada, né? Pra ver se precisa do departamento médio. Então não vai prezar. Vai terminar o jogo sem prezar o massagista entrar em campo para atender o atleta do Capital. É, quando ele recebeu na área, ele tentou é, ajeitar a bola para arrematar para o gol e aí acabou sendo é, tocado lá pelo zagueiro da equipe do, do Tocantins, ficou sentindo lá posterior da, da cabeça ali, a parte do, do pescoço ali, na né, Posterior ali do pescoço, mas já está de bem, já está de pé o Romário. Está tudo bem? Segue o jogo, passamos de 48. Estamos no último minuto. Primeiro tempo aqui no Castanheirão de 0 a 0 Alisson já dá uma olhada lá no cronômetro, no relógio. Vai acabar aqui a primeira etapa. Ismael. Tocantins ainda tenta uma jogada de ataque. Bola tocada para trás. Lá para o goleiro Lucas Oliveira. Ele bateu na bola, tocou lá para o Ismael. Tenta o passe, lá na frente para o Lucas Silva. Recupera a equipe do Capital. Tocantins retoma. Lançamento feito. Bola lá no meio. A bola só chegou quadrada lá para o centroavante, né? para o Maicon. Aí fica ruim lá para o Grandalhão. Não chegou nem um ano pé dele. Apita, Alisson, Furtado termina o primeiro tempo aqui no Castanheirão, em Miracema. Zero para o Tocantins, zero para o Capital. Primeira etapa terminada. Mas, o primeiro tempo encerrado aqui a Demar Costa. Felipe, é, lateral esquerdo do Tocantins de Miracema. O que faltou nesse primeiro tempo, além do gol, para que realmente vocês fizessem sair isso na frente? Boa tarde a todos aí que estão tá assistindo. Bom, acredito que falta a gente caprichar na finalização, porque o nosso time está chegando lá no, na terceira linha do campo e só está faltando fazer o gol mesmo. A gente... Depois daquele bom jogo lá em, em Palmas, é, hoje precisa ganhar aqui para ver se consegue classificar, né? Sim, sim, se nós ganhar hoje, nós chegar a 10 e tá ali brigando com o Araguaína, o Capital e o Tocantins. Okay, boa sorte. Está aí falando então o Felipe da equipe do Tocantins de Miracema. É, deixa eu ver aqui, é, ver se vai ter alguma... Vamos mexer alguma coisa para o segundo tempo? Sim, sim, vamos fazer duas alterações. Duas? Quem sai? Sai o uh, Mael Sani Romário e entre o já e o Juninho. Ok. Então não tá aí. não entendi bem não, mas parece que é o Juninho. Né? E mas vamos conferir aqui depois as alterações na equipe do Capital, é, que vai mexer já para a volta no segundo tempo. Os jogadores já foram para os vestiários. Retorno com você, Gilmar Santos. Maravilha então, Ademar ouvindo os personagens do jogo aqui no Castanheirão zero para o Tocantins zero também para a equipe do Capital vamos ao intervalo daqui a pouquinho nós voltamos então aqui direto de Miracema neste intervalo de jogo Tocantins tem zero Capital também zero Campeonato Estadual 2024 é no Esporte Mais TV e na TV Assembleia Venha fazer parte da equipe Esporte Mais TV, a maior audiência esportiva tocantinense, no canal do YouTube Esporte Mais TV, no Instagram, no Facebook e no site Esporte Mais TV. Venha anunciar conosco e seja também um campeão de vendas. Fone 63984873276 Churrascaria Portal do Sul, onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável. Servimos rodízio e self service no quilo com 35 variedades e saladas, 40 variedades de pratos quentes, carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina, além de carne suína, carneiro, frango e peixe. Contamos também com 13 tipos de sobremesa. No Portal do Sul, enquanto você saboreia tudo isso, o seu filho tem um espaço especial para ele. Funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco. Acompanhe pela Rádio Unitins FM, canal do YouTube Esporte Mais, site Esporte Mais TV, o programa Esporte Mais, de segunda a sexta, de uma às duas da tarde. E fique por dentro das principais notícias locais, regionais, nacionais e internacionais. Esporte Mais, o programa mais tradicional e profissional do Tocantins. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campos em Iraguatins, Augustinópolis, Tianópolis, Palmas e Paraíso. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade, é de todos nós. Reitor Augusto Rezende Rádio Castanheirão, cidade de Miracema, região central do Estado do Tocantins. Aqui estamos no intervalo de jogo zero para a equipe do Tocantins Esporte Clube zero para o capital. Primeiro tempo encerrado. Já já tem a segunda etapa de partido, o segundo tempo e aí a definição do jogo. Esse jogo que vale pela sexta rodada, né, do Campeonato Chumar. Estadual da Primeira Divisão de 2024. Lembrando que o Tocantins com esse empate vai chegando a oito pontos. A equipe do Capital vai chegando a 11 na tabela de classificação. Rodada que teve ontem, dois jogos, Grupo 3, Batalhão 2. Grupo ganhou a primeira no campeonato. O União empatou com o Tocantinópolis em 0x0. 0. Aqui Tocantins e Capital também 0x0. 0. Por enquanto estamos no intervalo. E na terça-feira o Araguaína recebe a equipe do Bela Vista. O jogo que será realizado no estádio Mirandão, na cidade de Araguaína. A bola vai rolar aqui daqui a pouquinho. Já já tem a segunda etapa. Já já tem o um segundo tempo de jogo. Chamou, Ademar? Chamei sim. Para confirmar as alterações da equipe do Capital para o retorno para o segundo tempo, vai sair o número 7, Mailson. Mailson, número 7, vai deixar o campo. Vai entrar o número 17, Júnior César. Júnior César, portanto, o 17 no lugar, então, é do Mailson, que é o número 7. Vai sair também o 19, que é o Romário. Aliás, ele saiu sentindo, levou ali um choque. No finalzinho do jogo, vai sair o 19 Romário. Para a entrada do número 9, o Jean Carlos na equipe do Capital. Tocantins, por enquanto, não anunciou é, alteração para a etapa complementar. Número 17, aí, portanto, é Júnior César, também conhecido como Juninho, na equipe do Capital, para a segunda etapa. E entra também é, o Giancarlo no lugar do Romário. São as alterações aí do Ricardo Lima. É, quando o time voltar, né? Agora para a segunda etapa. Vamos fazer então mais um intervalo. Daqui a pouquinho nós voltamos. Já já tem o um segundo tempo: zero para Tocantins, zero para Capital. Campeonato Estadual 2024 é na TV Assembleia e no Esporte Mais TV. Venha fazer parte da equipe Esporte Mais TV, a maior audiência esportiva tocantinense, no canal do YouTube Esporte Mais TV, no Instagram, no Facebook e no site Esporte Mais TV. Venha anunciar conosco e seja também um campeão de vendas. Fone 63984873276 churrascaria Portal do Sul onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável servimos rodízio self-service no quilo com 35 variedades e saladas 40 variedades de pratos quentes carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina além de carne suína carneiro frango e peixe contamos também com 13 tipos de sobremesa no Portal do Sul enquanto você saboreia tudo isso o seu filho tem um espaço especial para ele funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco. Acompanhe pela Rádio Unitins FM, canal do YouTube Esporte Mais, site Esporte Mais TV, o programa Esporte Mais, de segunda a sexta, de uma às duas da tarde. E fique por dentro das principais notícias locais, regionais, nacionais e internacionais. Esporte Mais, o programa mais tradicional e profissional do Tocantins. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campus em Iraguatins, Agustinópolis, Tianópolis, Palmas e Paraíso. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade, é de todos nós. Reitor Augusto Rezende. Voltamos aqui do estádio Castanheirão e Miracema, intervalo de partidas, as equipes vão retornando aí para a segunda etapa. O Tocantins se posicionando à nossa direita, o capital consequentemente, vai se posicionar à nossa esquerda. Dá tempo ainda, rapidinho, do Paulinho Cavalcante falar para nós. É, do primeiro tempo, Paulinho 0x0, 0, mesmo com as oportunidades criadas, e o que pode acontecer na segunda etapa? O que pode acontecer é que o Tocantins precisa partir para cima, né? De, desse jogo aí, jogando em casa para buscar aí a primeira vitória e sonhar com pra uma, a classificação aí para uma semifinal. A gente foi ali embaixo agora, né? É, tomar uma água. O torcedor acreditando, pessoal gostou do primeiro tempo aí do Tec, mas nós sabemos do, do poder, né? Da, da equipe do Capital que mudou agora, né? Colocando aí agora o, o Juninho e o, e o Jean Carlos, são dois titulares, né? Da, da equipe, vai aumentar o poder de fogo da equipe aí do Capital. O jogo vai ser muito bom aí no segundo tempo, as duas equipes saindo para buscar a vitória. Maravilha. Tocantins Vai volta começar... com a mesma equipe. Tocantins volta com os mesmos jogadores do primeiro tempo. Vai rolar a bola na segunda etapa. Autoriza Alisson Furtado mexeu na bola o Giancarlo. Bola está rolando aqui na segunda etapa. Vamos para a definição de Tocantins e Capital de por enquanto 0 a 0 Então confirmando as substituições, né? O time do Capital duas faz duas aí no intervalo. O Ricardo Lima, como já havia adiantado, as saídas lá do Romário e também do Maylson. Aí, portanto, Romário e Mayolson deixaram o campo, Juninho 17, Giancarlo 9. Tá aí a confirmação das duas substituições feitas pelo Ricardo Lima. Ele bota o Juninho, que já fazia um tempo, né, que não jogava. Aliás, o Ademar pode até apurar aí quanto tempo o Juninho não joga, né? Eu não tenho lembrança que ele jogou nesse campeonato estadual. E o Giancarlo que vem revezando aí na condição de titular com Romário principalmente no campeonato estadual, mas o Giancarlo que tem sido titular Jogou como titular na Copa do Brasil, fez gol contra o Tocantinópolis Gilmar. e jogou também a Copa Verde lá em Roraima. Gilmar. Quem tá lá em Porto de Galinha, né? Tá ligadinho com a gente. Nós né, estou aqui em Porto de Galinha, ligadinho com vocês aí, é o Rainel Barbosa, tá lá juntamente com a sua esposa Magda Borba, assistindo o jogo lá na praia, lá em Porto de Galinha, e torcendo, com certeza, para a equipe do Tecão, do Tecão Maravilha, garotinho. Tá no lugar mais ou menos, né? O Rainel Barbosa, a esposa, curtindo o tá Curtindo, hein? O time preso ganhar ele é impor de galinha, curtindo merecidas <laughs> férias. Mas tem a nossa transmissão aqui que ele vê tudo como se estivesse ah, aqui no não, campo. Ele está assistindo todo o ar. Maravilha, abraço pro Rainel, abraço pra esposa dele Muito obrigado lá pela, pela audiência Aí vem o João Grilo, lá do direito Dominou a jogada, escapou lá pela direita Aí não tem para quem jogar Tocou a bola pro Gago, vai pro fundo Cruzamento feito pra boca do gol, tentativa do desvio Pega o goleiro A bola nas mãos lá do goleiro Rodrigo Lucas O Maicon ficou reclamando lá que foi empurrado Que foi puxado, vamos ver de novo Olha só o cruzamento do Gago Aí chegou o zagueiro vamos, chegou, lá, né? chegou lá o Gabriel Eugênio Aí volta de novo o time do Tocantins. Vem bola de novo pela direita. João Grilo tenta o cruzamento, afastou, tirou de Lazaga. Não sei se foi suficiente a mão para derrubar lá o atacante, né, Paulinho? É, não, foi nada. Foi, é, tanto que o atacante do o nem reclamou tanto, né? Do, olha, olha o centroavante aí, ó. Olha o Jean Carlos dominando lá pela esquerda, já perdeu o controle da bola, ela vai embora, vai pra linha de fundo, completa, Paulinho. Não, é como eu te falei, o, o jogador tocantis lá, o atacante lá caiu, não, não teve essa mão assim pra derrubar e, e, e ser pênalti, é tanto que ele saiu e nem reclamou com a partida o, o Alisson. Reclamou de forma discreta lá, né? O centroavante o Maicon. Mania do brasileiro, né? Isso, pra não perder a oportunidade, né? Bola pro Enzo, falta. Falta do Felipe e amarelo pro Felipe, hein? Por trás, ele chegou para cometer a falta. Olha novamente aí, veja. Veja na repetição como ele chegou, perna canhota. É, deu um, uma rasteira lá no adversário. Tá marcada a falta. O Enzo tá caído. Felipe toma amarelo. É mais um amarelado no jogo aqui no Castanheirão. Tem muita gente pendurada aí, hein? Felipe... Júlio César, João Grilo, da equipe do Tocantins, além do Gabriel Henrique, da equipe do Capital, são os jogadores amarelados no jogo. Realmente o Juninho não jogou esse, esse, nesse campeonato ainda. É a primeira vez que ele entra, viu, João? É Exatamente. Eu não, eu não tinha essa lembrança que o Juninho tinha jogado no campeonato. O Ademar foi lá, apurou com o pessoal do Banco de Reservas, da equipe do Capital Juninho, então, pela primeira vez, no campeonato Camisa 17. Adelante, estreia então estreando no campeonato na sexta rodada né barreira do Tocantins vai sendo formada lá quatro jogadores na barreira enzo está preparado cairo também tá na bola cairo com o pé direito enzo com a perna esquerda vamos ver quem cobra preocupação lá para o goleiro lucas oliveira Enzo ou cairo quem vai cobrar hein? autorização dada cairo para bola bateu pro o gol, ah. gol! Capital Cairo, número 10, para balançar a rede. Bateu bonito demais com o pé direito. Olha de novo aí, tirou da barreira, tirou do goleiro no ângulo. Ainda se esticou o goleiro Lucas Oliveira. Cairo, comecinho do segundo tempo, aos quatro minutos. Faz o gol, bota a bola na rede, abre o placar aqui no estádio Castanheirão. Cairo, número 10, 1 um, para capital 0 para o Tocantins comemora o Cairo, comemora a equipe do Capital, tá na frente o Capital Futebol Clube, abre 1x0 no placar, que batida de falta hein Paulinho? Uma linda batida de falta um gol bonito mesmo aí né é, quem sabe é homenagem ao Zico né, que hoje tá completando, o Zico tá fazendo aniversário hoje né, o craque lá do do Mengão, um, um gol olá ó, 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 Zico aí, fazendo um belíssimo gol e abrindo o placar aqui para a equipe do Tocantinópolis do Capital, perdão, ficando mais difícil agora aí as esperanças de uma classificação pro Tocantin de Miracema muito jogo ainda, tem bola ainda para rolar, quase 5 minutos. Linda batida do Cairo. Pegou bonito demais na bola com o pé direito. Ele, e o Enzo, estavam na bola. O Cairo foi lá com o pé direito, botou no ângulo esquerdo lá do lado, goleiro Lucas Oliveira para fazer 1 a 0. Com isso, o Capital vai chegando a 13 pontos. E se confirmar o resultado, né? 1 a 0, qualquer outro resultado de vitória. Olha de novo aí o gol. Olha de novo aí o gol do Cairo, camisa 10 da equipe é, do Capital. É, lembrando que se o Capital ganhar o jogo, o, o Capital se classifica ainda puxa o Tocantinópolis junto com ele. Porque o Tocantins com 7 só poderia chegar a 10. O Araguaína é. tem 9, né? O Araguaína tem 9. Se ganhar na segunda-feira vai a 12. Aí o Tocantins já não tem mais chance de classificação, né? Essa é a, é a situação. Se o, o Capital confirmar aqui a vitória, o Tocantins é, com 7 pontos vai ter que torcer para o Araguaína perder Por o Bela, Bela, Vista. Pro Bela Vista na terça-feira, depois de amanhã. E aí, na última rodada, o Tocantins ganhar do Tocantinópolis e torcer para o Araguaína perder para o batalhão na capital. É muito difícil o Araguaína perder dois jogos consecutivos. É né? muita conta, é, é né, Paulo? É O é, um ano que vem, pedir para a tabela do Campeonato Tocantinense: o Tocantins joga todos os jogos fora. Quando joga fora, ganha. Quando joga aqui dentro, perde. <laughs> Exatamente. Sete pontos, todos conquistados fora, fora de casa. Do, fora do Castanheirão. A tabela que colocou aí o Tocantins com quatro jogos fora de casa e três aqui no Castanheirão. Esse é o terceiro jogo aqui. Então o time se. Perder hoje não joga mais aqui na temporada, né? Bola tocada pelo Felipe. Danilo, é o começo do segundo tempo. O gol foi aos seis, aos cinco, aos quatro, né? Já temos seis minutos. Quase não saiu, hein? Bola da direita. Chega lá o Gago. Danilo, no meio. Danilo domina a jogada. Fica com a bola. Faz o passe outra vez lá na direita. Bola de novo lá para Guilherme Gago. Ele domina a jogada. Danilo, zero para tocantins, um para o capital. O placar aqui no Castanheirão. Trajano, aí o passe ali pro Júlio César, ele domina a jogada. Tem o Felipe próximo, tá pedindo, recebeu. Felipe dominou aqui a jogada, fica com a bola, toca para trás lá pro goleiro. Lucas Oliveira, aí bateu com o pé direito, largou aqui pro Ismael, capitão do time domina a bola. Felipe, Ismael, capital vai marcando ali, vai marcando forte, né? O time do capital está ganhando por 1 a 0. A bola vai para a linha de lado, passa a bola lateral, batido aqui pelo Felipe. Tocou na bola, largou aqui para o Júlio César. Ele faz boa abertura, lado direito. Se mandou lá o Gago. Mais um toque na bola, mais um drible. Largou para o Júlio César. Fica com a bola, puxou para a perna direita, vai bater dali. Bateu para o gol, pega o goleiro. Rodrigo Lucas para defender. É, o Júlio César tem essa característica. Olha como ele limpou lá o adversário, passou pelo Felipe Leal. E aí bateu, não pegou muito forte, não conseguiu dar muita potência no chute. Facilitou a defesa lá do Rodrigo Lucas. Facilitou a defesa, é um chute longe. goleirão, né? Bastante alto aí, né? O goleiro da, da equipe é, do Capital, sem muito perigo, né? Pegou a bola lá. E o Alce agora está pedindo ali o atendimento ali para dois jogadores do Capital que já levantaram. E aí a bola vem para o juiz. Né, são só as, as regras do nosso futebol para complicar cada vez mais, né, o Ademar? É, com certeza. Olha, eu já passei o pedido ação, aqui perdão. do Paulinho. Passei o pedido aqui do Paulinho para o Gasparino, que é hoje o representante técnico. Ele disse que vai estudar essa possibilidade para ano que vem de colocar o Tocantins para jogar só fora daqui. Então, para te atender, viu, Paulinho? Bola vem de presente aqui, vem para o Lucas Silva. Domina a jogada, puxou para o meio. Tá marcado ali, tá cercado. Chega o adversário. A bola voltou para Júlio César. Se manda aqui pelo lado esquerdo do Felipe. A bola era para o Lucas Silva. Bem, o zagueiro. Bem para tirar o Gabriel Eugênio. Aí eles conseguiu sair com bola e tudo para a linha lateral. Tá caído aqui o jogador do Capital. O Luiz Felipe tá caído ali, já sentindo, né? O Luiz Felipe, é, o, o capital vem de uma sequência complicada de jogos, né? Copa do Brasil no meio da semana, depois Campeonato Estadual no último fim de semana, depois viajou para Roraima, é, jogou na última quinta-feira, né? O jogo lá pela Copa Verde, jogo desgastante, depois de 3 a 3 disputa por pênaltis, tá no jogo de hoje. Ou seja, uma sequência aí, meio de semana, fim de semana, contando com viagens. É puxado, né, Paulinho? É puxado, é, cansa, né? A, a, a equipe, o Tocantins, teve uma semana inteira é, para trabalhar, teve boas oportunidades de abrir o placar, até meio de fazer 2 é, a 0 ainda no primeiro tempo, uma aproveitosa oportunidade. O Capital agora colocou alguns titulares né, na, na, na equipe aí, dando uma melhorada na sua equipe, e é tanto que com 4 minutos abre o placar aqui no segundo tempo, 1x0 um Capital. Bola tocada lá pelo Danilo. Na esquerda, a bola é pro Felipe. Felipe pro Trajano. Correu o lado esquerdo pro cruzamento. Jogou pra área. Desviou o zagueiro Para Pro goleiro, pro Rodrigo Lucas. É o Kenderson. Olha de novo aí, Paulinho. Como a bola veio cruzada, ela bateu no Kenderson. Né? E aí sobrou pro goleiro. O Rodrigo Lucas estava atento lá pra defender, hein? Juninho. Carrega o Juninho. Toca na bola. Largou pro Enzo. Domina a jogada. Tenta botar na frente. Tinha o jean pedindo. O Enzo agora foi. Fominha, o Jean Carlos revolta lá, protesta. O Gago toma a bola. O Tocantins então tenta pressionar. Mal feito o passo lá do Gago. Kenderson bota na frente lá pelo lado esquerdo. Evita a saída. Fica com a bola, carrega, tenta limpar, ela vai embora, vai pra linha de lado. Vai pra linha de lado a bola, a posse de bola, favorece o time. Vai, vai mudar, hein? Oi, Jumar. Bom, Oi. saindo na equipe do capital, número 8. Luiz Felipe para a entrada de Zaque, número 15. Sai o 8, Luiz Felipe, entra Isaac, número 15. E sai o 10, Cairo. Entra o 18, Zé Elias. Sai o 10, número... o Cairo, número 10, entra Zé Elias, número 18, na equipe do Capital. Então confirmando aí as alterações. Isaac e o Isaac entra exatamente com a cabeça 15, entrando Zé Elias, número 18, saindo Cairo, o autor do gol. E saindo também o Luiz Felipe, número 8. Então o Luiz Felipe vai embora. Entra o Isaac com a camisa 15. E a confirmação também é a saída do Cairo para a entrada do Zé Elias, número 18. São mais duas aí do Ricardo Lima com 11 minutos. Ele vai segurar um aí para o restante do jogo, né? Porque tem direito a cinco substituições em três paradas. Fez duas no intervalo. Agora faz duas em mais uma parada. Ele tem mais duas paradas, só que tem uma substituição só. É, então ainda tem mais duas... Uma substituição e. Para dois paradas. jogadores né? para é. colocar isso. Vai, vai dar aquela segurada, né? Porque de repente alguém se machuca, tem sim, um problema sim. com o goleiro também, né? Pode perder o goleiro, enfim. A bola na, na área, na, na entrada da área, tentativa do Zé Elias. Falta marcada ali pelo árbitro. Passamos de 11, chegando a 12 minutos. É o Ricardo Lima, vai. É, botando a rapaziada descansada no jogo, né, Paulinho? Jogo desgastante, como nós falamos aqui da sequência de jogos, de viagens. Então ele vai mexendo aí no time e vai botando gás novo, né? E o jogador vai jogar, né? Mesmo cansado, mesmo, né? Com esses tantos jogos você falou e viagens e mais viagens e mais o jogador, ele quer jogar, já tá no segundo tempo aí, faltando aí pouco mais de 35 minutos Para acabar, pra acabar o, o, o jogo aqui no, no Casteirão. É, Os jogadores querendo jogar, ele tá colocando e o Tocantinópolis, o Capital, perdão, vencendo aqui o Tocantins de Miracema por 1x0. Zero para Tocantins, um para o Capital. Gol do Cairo, batendo falta. O Cairo que acabou de deixar o jogo. Danilo, falta nele, falta no Danilo. Falta do Isaac no Danilo. O Isaac está voltando de é, suspensão, né? O Isaac, de que mar. não jogou a partida é, passada porque estava suspenso, ele foi expulso é, e aí cumpriu a suspensão, está de volta. Fala, Ademar. O Gago, número 2 da equipe do Tocantins, está aqui fora do gramado. É, sendo atendido no seu braço direito, passando uma faixa. Ele tá doidinho para voltar pro jogo. Tá voltando. Bola tocada, chega lá na direita para o João Grilo. Dominou, botou na frente, e se enroscou lá com o adversário. Falta. Falta, marca o árbitro, falta do Gabriel Henrique no João Grilo. Lá pela direita, a falta favorece o time do Tocantins de Miracema. E o Trajano foi lá reivindicar um cartão lá para o lateral da equipe do Capital que já tem amarelo, né? O Gabriel Henrique. Então, se for punido aí com um segundo amarelo, expulsão para ele. Olha de novo aí a jogada. É, mas o Arice vai deixar. Não vai não vai dar o cartão ali, né? Só para os jogadores pediram, a Comissão Técnica pediu, mas ficou ali é, na tranquilidade, na conversa mesmo. Não vai pintar cartão amarelo nem para um e nem para outro. Agora tá caído lá o João Grilo. O jogo tá parado aqui no Castanheirão, também enrolado o jogo nesses. 13 minutos, tá não, Paulinho? Muito, muito enrolado, né? Principalmente pro lado aí do Capital, né? Que agora tá vencendo o jogo, não tem muita pressa. Como você falou, a equipe cansada, muitas viagens aí vão cozinhar o Galo aí até os 45 segundos, né? Até os 45 minutos do segundo tempo, aí, né? Segurando esse placar aí é, de 1 a 0. Tocantins que precisa tomar cuidado, porque vai ter que sair pro jogo, empatar e tentar virar o jogo. Mas é, tá complicado aqui pra equipe do Tocantins. Lá pela direita tem a falta a equipe do Tocantins para fazer a batida. O Trajano tá lá na bola, o Ismael Trajano. É ele que vai pro levantamento com o pé esquerdo ali. O João Grilo tá sentindo lá alguma coisa no rosto, né? Parece que na queda lá na disputa de bola com é, o jogador da equipe do Capital, com o Gabriel Henrique, o João Grilo parece que foi algum problema lá no rosto dele, do Camisa 11. E você vai vendo aí no detalhe o camisa 11 da equipe do Tocantins de Miracema. Parece meio grog lá o, o João Grilo, né, pela. Pela a maneira que ele está agindo ali, né? Do, a maneira que ele se comporta ali. Pegou na lateral do rosto dele, né? Parece. Pegou né? na lateral lá do rosto, lá, ao, o braço do jogador da equipe do Capital. Vai bater então o Trajano. Prepara lá o levantamento para a área. Barreira formada ali dentro da área da equipe do Capital. O Capital vence por 1 a 0. Gol do Cairo batendo falta. Comecinho do segundo tempo. Já passamos de 15. É a etapa complementar. É o segundo tempo. Muito obrigado a você que está conosco. Na TV Assembleia, no YouTube, no canal do Esporte Mais TV, no Facebook da Rádio Unitins FM. Trajano para a bola, dois na barreira. Pé canhoto do Trajano, levantou bola muito forte. Forçou demais a jogada na segunda trave. O Ismael ainda tentou chegar, mas aí não deu para ele, né? Por mais que o Ismael bola muito seja... alta, né? Foi muito alta a bola lá, ficou fácil, fácil aí para o goleiro. Só só ficou olhando lá a bola do, do a, passar e tiro de meta para aqui do, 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 do capital. Por mais que o Trajano seja alto ali, com quase 1,90m de altura, não conseguiu chegar. Ela vem na direita, vem pro Enzo. Bota na frente o Enzo. Bem, bem para tirar o Felipe. Toca na bola, bota para linha de fundo, cede o escanteio. Olha de novo aí o Enzo imprimiu velocidade. Felipe agora na bola, né? mas é, é sempre um lance de risco, né? porque ele já tem o amarelo. Muito risco aí, né? Se, se, se toca no jogador ali, né? por trás ali o juiz, o Alisson, poderia ter dado o segundo cartão amarelo para ele e, e expulsão. Prepara a batida do escanteio aqui pela direita. Dois jogadores que entraram aí no, no decorrer do jogo. O Juninho entrou no intervalo, né? Camisa 17. O Zé Elias entrou há pouco aí no time do Capital, no lugar do Cairo, o cara que fez o gol. Parece Zé Elias, o mais indicado lá para cobrança. Desistiu da bola Zé Elias. Juninho para a bola. Levantou, toque de cabeça. Gol! Do capital Jean Carlos, centroavante, grandalhão da camisa 9, batida do Juninho. Jean Carlos antecipou os zagueiros. Os dois zagueiros do Tocantins estavam na bola. Anderson e Ismael. Ninguém conseguiu marcar o Jean Ele meteu a cabeça na bola, botou no canto esquerdo lá do goleiro Lucas Oliveira para fazer o segundo aos 17 minutos para ampliar o placar. Giancarlo entrou no intervalo no lugar do Romário, faz o dele, bota a bola na rede, o capitão do time do capital agora é o Giancarlo, ele bota a bola na rede para fazer 2 a 0 comemora o Giancarlo, comemora o capital, abre 2x0 com 17 minutos, os zagueiros não conseguiram marcar Paulinho, e aí... Jean Carlos na característica dele botou a bola na rede. Não conseguiram dois jogadores da equipe do Tocantins, né, marcando ele, ela não conseguiu o goleiro do, to do Tocantins, né? O Lucas ainda foi na bola e mérito aí pro treinador da equipe do Capital, né, que mexeu e mexeu bem depois das mexidas dele, a equipe do Capital com 17 minutos já faz 2 a 0 em cima da equipe do Tocantins. 2 para o Capital, é 0 para o Tocantins de Miracema. Abre 2 a 0 a equipe do Capital vai consolidando a classificação para a fase do semifinal. Trajano, toca para trás, tentativa da batida lá do Danilo, chegou travando com ele o adversário. Aí é o capital que tem o contra-ataque, são três contra três. Bola para o Juninho, se mandou Zé Elias, bola para ele, muito forte a bola para o Zé Elias. Ele tenta tomar na frente, chegou o Ismael, tocou na bola, cedeu o escanteio lá pela esquerda, agora favorecendo a equipe do capital, era um bom contra-ataque, né? a bola que não chegou no Zé Elias. E aí o zagueiro chegou primeiro lá, o Ismael, tocou na bola, cedeu o escanteio pela canhota, Juninho chega na bola, Zé Elias também tá por lá. Juninho, há pouco, bateu o escanteio, ah, menos de dois minutos atrás, que saiu o gol, né? O gol do Giancarlo. Aí, bola levantada, vem na área, tentativa era com o Giancarlo. Ismael tira. Ela sobra para tirar ali o Felipe Leal. O árbitro tá parando e marcando o jogo. Parando o jogo lá, marcando a falta, né? Favorecendo o time do Tocantins. Passamos de 18, quase 19 minutos. E agora, hein, Paulinho? 2 a 0 para o Capital, que já estava dando aquela é, desacelerada no jogo, dando aquela catimbada na bola parada, faz um segundo gol, abre vantagem de dois gols para o Capital agora tentar administrar e para o Tocantins tentar correr atrás da, de, de, no mínimo, empatar o jogo, né? É uma situação difícil para a equipe do Tocantins agora, né? Buscar esse resultado 2x0, o time do Capital muito bom, o treinador mexeu é, corretamente aí, colocando né, jogadores, né? A é, artilheiro né, da equipe, como o Jean Carlos aí, e o Tocantins... Não tem um banco, à altura igual tem a equipe do Capital, que teve o luxo hoje de colocar a maioria dos jogadores titulares, é né, que no banco de reserva o Tocantins não tem esse luxo né, de fazer isso. Dificilmente o Tocantins vai conseguir aqui um bom, um, pelo menos o, o, o empate. Tem muito jogo ainda, mas o Capital está bem melhor no jogo, para até ampliar o, o, o placar aqui. Jean-Carlo tenta botar na frente, imprimiu velocidade, são três contra três, se caprichar, sai o terceiro. Bola vem para o Enzo, dominou o lado esquerdo, bateu com desvio, a bola vai saindo, vai para a linha de fundo perde a chance o time do Capital, Enzo finalizou, ela bateu no zagueiro e aí foi para linha de fundo, olha de novo aí, ó. Bola que acabou batendo lá no, bateu no Ismael, né? Foi para linha de fundo, é escanteio pela direita. Foi daí que saiu o segundo gol da equipe do Capital. 20 minutos, Capital não aproveitou o contra-ataque. Era um 3 contra 3 ali. Eu disse, né, se caprichar saiu o gol. Faltou caprichar lá a finalização do Enzo. De novo aqui Juninho e Zé Elias para cobrança. E de novo o Giancarlo está na área, os zagueiros vão para lá também. Kenerson está por lá. Prepara o levantamento. Agora na segunda trave, subiu, espalmou o goleiro. Tira, tira de lá a equipe do Tocantins. Volta o rebote, volta para o Isaac. Isaac domina a jogada, toca mais atrás. Larga aqui para o Yarley. Do Yarley para o Rodrigo Lucas. O goleirão domina para ficar com ela. Vai ficando com a bola ali no campo de defesa. Com o Pecanhoto, ele sai, sai jogando com o Gabriel Eugênio. Isaac. Isaac, formado no Palmas, né, nas categorias de base do Palmas, defendendo a equipe do Capital. Aí a bola que chega levantada, Danilo tocou de cabeça, falta nele, marca o árbitro. Exatamente o que faz lá o Alisson Furtado, quando ele subiu para tentar o cabeceio. Vamos ver de novo aí? Olha só. Aí chegou lá o zagueiro, chegou Gabriel Eugênio, para cometer a falta já batida. Júlio César. Bem apagado o Júlio no segundo tempo, né? Falamos pouco o nome dele aqui: Ismael. Correu muito no primeiro. Bom jogador, time. né, o Júlio César da equipe do, do, do Tocantins, né? Mas sozinho ali no meio fica difícil. É, é o cara dessa, dessa saída de bola, dessa primeira bola ali, né, do campo de defesa na tentativa de achar o meia, né, alguém na lateral, nas pontas ali para municiar aí o ataque da equipe do Tocantins, que no segundo tempo não consegue ter o mesmo, principalmente aquele desempenho que teve lá no começo da partida. O Capital vai vencendo por 2 a 0, faz 2 a 0, vamos chegar a 22 minutos pela TV Assembleia, pelo Esporte Mais TV no YouTube, juntos também no Facebook da Rádio Unitins FM. Com as imagens do Carlos Coelho, do Edmar Rodrigues. Comentários aqui nosso convidado especial Paulinho Cavalcante, reportagens do Ademar Costa, direção de imagens do Orlando Tavares e a equipe Esporte Mais direto de Miracema, do Tocantins, a primeira capital do estado do Tocantins. Aí a bola que chega para a equipe do Tocantins, lançamento, bola esticada lá para o João Grilo. É muito forte a bola para ele. Protege lá o Kennerson e aí deu um bico na bola, ficou apertado lá o Kennerson. A bola não tinha velocidade para sair para a linha de fundo, aí seria é, tiro de meta. E o Kennerson, para evitar problemas, porque o João Grilo chegou fungando lá e, e aí a bola foi para a linha de fundo, aí escanteio. Vai bater lá pela direita o time da casa, já cobrado o escanteio, trajando para o João Grilo. Mais atrás ali para o Danilo. Na entrada da área, Júlio César devolvida a bola para ele. Vem a batida pro gol, pega o goleiro. Bateu rasteiro lá o Júlio César, não conseguiu dar potência no chute. E aí o Rodrigo Lucas fez a defesa. Já já mudança tripla, né, no time do Tocantins de Miracema. Por enquanto não mexeu ainda o treinador o Ivan Alves. E aí vai mexer. Uh, serão três substituições ali ao mesmo tempo, né, no, no, no atacado é. aí. Três então, substituições. Tá vai ver daqui a pouquinho que... Tá, tá saindo o número 7 Lucas. Saindo também o número 6. Tem é outro? Vamos conferir aqui. E saindo 2. Dois. Saindo 2, o 7 e o 6. Estão entrando, portanto, 17, 22 e 21. Vem Tocantins, bola do Maicon. Bateu por cima do gol. A bola passa, vai por cima da meta. Por cima do gol, teve desvio lá. Então é escanteio para a equipe do Tocantins bater. Então, confirmando aí as alterações, vão sair é, Felipe Camisa Medusa, Lucas Silva, número 7, e o Guilherme Gago, número dois, Vão entrar o 17, que é o Lucas Floresta, o 22, que é o Paulo Henrique, e o 21, que é exatamente o Jarlisson são as alterações, está aí portanto a confirmação das substituições no time do Tocantins. são três de uma vez só, em Paulinho. demorou para mexer e aí mexe três vezes. é, demorou, faltando 24 minutos do segundo tempo, 2 a 0 Capital, o treinador do Tocantins de, deu aquela demorada e vamos ver, né? quem sabe a, a equipe com um fôlego novo aí, né, possa dar, é, tentar buscar aí pelo menos o um primeiro gol ainda é, no nesse início aí dessas três substituições aí que está fazendo aí agora. e o Capital também vai mexer também. Vai para última, né? O time do Capital, já já o Ademar informa. tô vendo lá a placa número 2, deve sair o Yarley, né? Vamos, vamos só confirmar daqui a pouquinho, com calma, quem vai sair no time do o Capital. Capital vai ser o Enzo. Por dois Enzo, número 11. Bola vai levantada. O campo. Tá na área. Tentativa da equipe do Tocantins, a bola vai para fora. Diga, Ademar, então. Vai sair, então, o, o Enzo, número 11 na equipe do Capital, para a entrada do número 21, Wesley. 21, Wesley, no lugar do Enzo. É a mudança que vem já já no time do Capital. Já já vai para a mudança. Lá tem amarelo para o goleiro do Tocantins por reclamação para o Lucas Oliveira. Amarelo para o goleirão. Ele saiu lá da meta, veio aqui no meio-campo, né? O detalhe aí do goleiro. Para reclamar. E aí o Alisson aplicou, portanto, o cartão amarelo. Escanteio batido, bola levantada, subiu, tirou Kenerson, Volta o rebote, a bola está viva ainda lá na área. Rebote voltou, vem aqui do lado esquerdo. Vai trabalhar outra vez a equipe do Tocantins. Ela fica ali para o Lucas Floresta, para o Júlio César. Levantamento feito, bola na área, tirou de lá o Kenerson, E aí para o Giancarlo, matou bonito no peito, saiu jogando pelo lado direito para o Yarley. Ele tenta o lançamento cumprido, bola para o Zé Elias, ganhou do primeiro. Não conseguiu ganhar do Júlio César, que recupera e toca para trás. Toca lá para o goleiro, Lucas Oliveira fica com a bola, toca no meio. Passe feito ali pela equipe do Tocantins, que ainda tenta marcar um primeiro gol. Tenta reagir ainda no jogo, está perdendo por 2 a 0. capital tem 2 a 0 no placar, um do Cairo batendo falta aos 4 minutos e o Giancarlo aos 17 de cabeça, marcou 2 a 0. Bola vem do lado esquerdo, passada aqui para o Paulo Henrique. Na ponta esquerda tenta a jogada lá com o camisa 10 do Trajano. Danilo divide, briga pela bola, fica com ela, faz a proteção, joga é brigado ali. O Danilo caiu, a bola saiu, é lateral para a equipe do Tocantins está marcando a arbitragem aqui pelo lado esquerdo. Aí domina a jogada, fica com ela lá o Paulo Henrique, faz o passe, Ismael, drible perigoso ali para cima do Elias. Ele faz o passe, ela vem do lado esquerdo, tocada ali para o Lucas Floresta, para o cruzamento levantou, não conseguiu tocar de cabeça. O jogador da equipe do Tocantins, que estava lá na área, era o Jarlison. E aí o Capital fica com ela. Imprime velocidade ali o time do Capital com o Juninho. Juninho na bola, faz o passe, tomou o rapa por baixo. Danilo cometeu a falta. Danilo tem amarelo, não. Não tinha, né? Agora tem. Amarelo para o Danilo, camisa 15. É, amarelo. Amarelo então para o jogador Tocantins. Mais um jogador Tocantins aí é. é... É, amarelado, agora o, o camisa 15 aí da equipe do Tecão Maravilha tomando o cartão amarelo, né, vários jogadores né, o Juma Santos, Você tem que tomar cuidado para daqui a pouco não, não ter jogadores aí, é, é isso, inclusive até o goleiro já tomou o cartão amarelo também, por reclamação Exatamente, então aquela alteração prometida pelo Ricardo Lima agora vai acontecer saindo aqui o Enzo, tá saindo aqui na lateral, des, do, do, do nosso lado aqui, do lado das cabines de imprensa entrando lá o 21 o Wesley, né, no time é, do Capital. Agora você vai ver fumaça, viu, Paulinho? Esse Wesley aí que é titular. Tem dois gols no campeonato, é um dos artilheiros do time. Bola no Zé Elias. Cruzamento, ela bateu no zagueiro, vai pra linha de fundo. Pode se dizer então, se, se ela tava difícil o Tocantins, agora vai ficar mais difícil ainda. A tendência é piorar, é piorar né? É piorar aqui a situação do Tocantins de Miracema. Que tem escanteio lá o Capital pelo lado esquerdo. Então o Capital faz a quinta e última substituição. Tocantins ainda tem duas por fazer, aí se quiser o Ivan Alves, né? Tem duas paradas. Pode botar um, depois o outro, fica a critério dele. Vai bater lá o time do Capital. Zé Elias Juninho. Agora é o Zé Elias, pé canhoto, levantou, tirou Júlio César, voltou. A bola tá viva na área, batida pro gol, pega o goleiro Lucas Oliveira na batida do Luiz Felipe, ali da entrada da área. Aí vai ficar a bola aqui para a equipe do Capital para tirar mais uma. O Tocantins repôs a bola rapidinho. E o Tocantins tem lateral para cobrar. É aqui pela esquerda. Já batido aqui pelo Lucas Floresta. Júlio César toca no meio. Trajano. Pro Lucas Floresta. Dominou aqui o camisa 17. Entrou há pouco no jogo. Júlio César. Puxa pro meio. Tá marcado ali pelo Wesley. Ele toca na bola. Larga aqui pelo lado canhoto. Ela fica para o Lucas Floresta. Tocou. Boa bola para o Paulo Henrique. Aí já tá muito marcado lá o Paulo Henrique. Veja como o Wesley também volta ali para marcar. Acabou de entrar no jogo, tá descansado, né? ou nem tanto, né? Teve jogo no meio de semana, teve viagem para Roraima, né? E aí o lateral batido, trajano, trajano carrega a bola, domina, lá pelo lado do canhoto, tocou na entrada da área, ela vem pro Danilo, tem o Júlio César pedindo, Danilo prendeu, tem que tocar para trás. Ismael, o time do capital recua, chama o time do Tocantins para cima, capital para tentar armar aí um contra-ataque. Já teve umas duas boas oportunidades aí no contra-ataque, tenta se armar outra vez. Bola cai no meio. Isaac, bom lançamento. Ela vem na direita, vem pro Wesley. Não conseguiu dar o tapa para jogar na frente. Aí a bola é tocada lá pelo meio. Chega o zagueiro Anderson, tira na sequência. O Ismael completou lá, o, a jogada completou o lance. Passamos de meia hora. Lançamento agora pro Maicon. Chega para cima dele o zagueiro, a bola vai para fora. O que é que vai marcar o Alisson, hein? Escanteio. Escanteio, Escanteio para a equipe do Tocantins mais um, né? Mais um escanteio para a equipe do Tec, aos 30 minutos é, do segundo tempo, 2 a 0 aí para o Capital. escanteio pela esquerda, o Tocantins vai ter a bola, vai chegando lá o Lucas Floresta para fazer a cobrança e o Capital vai se armando lá para tentar defender. Inclusive o Giancarlo, centroavante, fez o segundo gol. Grandalhão está lá na área para tentar ajudar lá na, na marcação. A bola que chega tocada para trás, batida pelo Lucas Floresta deixou no Júlio César, levantamento feito tira de lá o Kenerson, Wesley ajeita no peito, toca na bola, largou para o Felipe Leal, Wesley chega para brigar por ela, o último toque foi do Wesley, então é, lateral favorecendo a equipe da casa o Tocantins tenta apertar, está 2 a 0 para a equipe do Capital no jogo Cairo marcou primeiro, Giancarlo fez o segundo Júlio César, tocou aqui no meio, Danilo Danilo para o Ismael, Ismael para o Anderson Anderson para o Júlio César Aí o Tocantins vai, tem a posse da bola, vai tocando aqui longe da área, né? sem levar perigo. Aí o capital deixa o Tocantins tocar a bola. Daí para frente está fechadinho lá, não tem ninguém do capital nesse momento no campo de ataque. O último é o Jean Carlos aí, que você vai vendo. Centroavante, quase ali no grande círculo. Bola na direita, João Grilo. Larga para trás, Ismael. Dois para o capital, zero para o Tocantins. É o placar do jogo. Estamos juntos na TV Assembleia, juntos também no Facebook. Da Rádio Unitins FM. Estamos juntos no YouTube, no canal do Esporte Mais TV. É a reta final da primeira fase do Campeonato Estadual de Futebol de 2024. Capital vai se classificando, vai se confirmando aí como um dos classificados para as semifinais. Vai levando o Tocantinópolis junto e União já está classificado. Então, é, fechando aqui esse jogo, que se terminar assim, ou com a vitória do Capital por qualquer placar, vai restar uma vaga. E aí o Araguaína vai ter a equipe do. Bela Vista, na terça-feira, depois de amanhã. Se o Araguaína ganhar, aí estarão definidos os quatro classificados. Mas eles vão para a última rodada ainda para aquela definição, né? De primeiro, segundo, terceiro, chaveamento, né? Para as semifinais. Poderiam ser dois times, né? Duas equipes de Araguaína na, na semifinal do Campeonato Cantinense, hein? No momento é isso, né? A União é primeiro, o Araguaína é o quarto. Mas o Araguaína joga depois de amanhã ainda, né? O capital vai assumindo o segundo lugar. E aí, se o Araguaína é, ganhar o jogo de depois de amanhã. O Araguaína vai para terceiro lugar. Aí os confrontos seriam, é, claro, ao final dessa primeira rodada, restando ainda uma rodada para fechar. O Araguaína confirmando a vitória no, no meio de semana, vai a, a 12 pontos na terça-feira, né, se ganhar o jogo do Bela Vista. Vai a 12, estaria em terceiro. Aí Araguaína e Capital seriam uma das semifinais e a outra Tocantinópolis e União. É, então poderia ter, poderia pintar, será? Duas equipes de Araguaína na, na, na final do Campeonato Acantinense esse ano, né? Tudo pode acontecer, né, o, o, o Gilmar? Já pensou se isso acontecer hein? A alegria do Nico Lima, do Lindomar, do Gilvan, da rapaziada <laughs> lá do show de bola. Tá louco, hein? Seria um sonho pro pessoal de Araguaína, aí Isso acontecer. Chega para bater ali para finalizar. O Felipe Leal joga longe da meta, longe do gol. Ela passa por sobre o gol, vai para a linha de fundo. Passamos de 33, quase 34. Hoje, é, do jeito que tá, né, Paulinho? O chaveamento seria. União e Araguaína. Araguaína com um jogo a menos. Capital e Tocantinópolis. O Capital e Tocantinópolis. primeiro jogo em Tocantinópolis, o segundo em Palmas. E os dois jogos né, entre as equipes de Araguaína no estádio Mirandão. Do jeito que está hoje. Mas ainda tem o jogo de terça-feira, o Araguaína estará em campo com a equipe do Bela Vista. E não vai ser fácil esse jogo para o Araguaína porque o Bela Vista não quer cair para a segunda divisão, né? Está brigando aí, né? Para não cair juntamente com a equipe é, do Gurupi. Então, assim, o campeonato esse ano vai ter emoção até na última rodada, né? Porque na última rodada, se, se eu não estou com a tabela aqui, me parece que é Gurupi e, e Bela Vista. Bela é? Vista tem Gurupi lá no, em Lusinópolis. Vai ser um jogaço, hein? Isso. Teve amarelo ali para o Juninho também, né? Camisa 17 do time do Capital. Amarelou pro Juninho. 34. Caminhando para 35. O Tocantins vai ter aí pouco mais de 10 minutos e os acréscimos. tá aí a confirmação do amarelo pro Juninho. Pouco mais de 10 minutos e os acréscimos para tentar mudar a história do jogo, né? Para tentar se manter vivo do campeonato. Isaac, bola pro Wesley. Lado direito. Ele domina. Tentativa do cruzamento. É muito forte a bola. Zé Elias corre atrás para evitar a saída. Tentou o chapéu para cima do jogador adversário, tocou para trás, largou para o Juninho. Lá pela canhota, Juninho com o João Grilo, tocou na bola o Juninho. Vem cruzamento, mal feito cruzamento lá do Zé Elias. Erra com a perna canhota, pegou mal na bola, ele buscava O jogar... que o Zé Wilson vai falar para ele, hein? Depois desse cruzamento, hein? Vai dizer para ele, capricha da próxima vez, meu filho. Bola da direita e Arley derrubado, falta nele. Favorece o time do capital pelo lado direito. O Zé Wilson vai dizer para Zé Elias, capricha, meu filho, da próxima vez. Papai não fazia assim quando eu era novo, né? É que o, o, o Zé chegou meio desequilibrado, pegou mal na bola, né? Com a perna esquerda. A intenção dele foi boa, a execução é que não saiu legal. Tá caído o Yarley. O jogo tá parado aqui no Castanheirão, com 35 minutos da segunda etapa do segundo tempo. Dois gols no segundo tempo: um do Cairo batendo falta, outro do Giancarlo de cabeça. E o, o capital tem a bola para levantar na área, né? Sempre a jogada de perigo. Porque tem o Giancarlo lá, o Kenerson está na área. Por lá também o Gabriel Eugênio. São os grandalhões lá do time do Capital Futebol Clube, que vai confirmando a vaga para a fase de semifinais do Campeonato Estadual. E aí eles vão para a última rodada. O Capital, com essa vitória, pode até ser o primeiro colocado, desde que vença o União. Confronto direto entre os dois em Palmas né, no próximo fim de semana. Aí o União jogando por um empate para ser o primeiro e o Capital jogando pela vitória. Porque se ganhar o Capital chega a 16 pontos e aí eles vão para os critérios de desempate no saldo de gols e o Capital ganha do União. Bola do Zé Elias, bateu direto para o gol, pegou o goleiro. Ou seja, Dilma, a última rodada vai ter emoção em todos os jogos então, né? Tem... Na, nas duas de... pontas. É. Nas duas pontas, né? Rebaixamento e se a equipe do União perder para o Bela Vista também... Araguaína. Vai ficar, não é? O Araguaína perder Bela Vista e mais emoção ainda, porque o Tocantins também pode ir lá para Tocantinópolis em busca de uma vitória e conseguir a classificação também. É, hoje o, o time do Tocantins tem sete pontos. Se ganhar. Chegaria é, a 10, né? Chegaria a 10. E aí teria que torcer pro Araguaína perder pro batalhão, perder o batalhão, né? É. A tá, conta pro Tocantins não é fácil, não, né? Última rodada com muita emoção. Exatamente. Bola vem aqui do lado esquerdo. Trabalhada aqui pelo Lucas Floresta. Já perdeu. Capital recupera. Atrás de um terceiro gol, 37 minutos. O jogo está aberto, né? Essa reta final de jogo aí, falta às vezes falta preparo físico, desgaste, bate, né, em todo mundo. Jogo muito corrido e o Capital vem com a bola. Isaac dominou a jogada, carregou. Tem o Giancarlo aberto aqui pela direita. Bola é para ele. Domina aqui o centroavante, o autor do segundo gol. Tentou o passe. Ela bateu no adversário, bateu ali no Lucas Floresta. Sobrou ainda, sobrou aqui para o zagueiro, Gabriel Eugênio. Tocou para o Juninho, entrada da área, o Juninho busca a tabela com o Wesley. O Isaac também estava por ali, a bola não chegou nem em nenhum dos dois. E aí na sequência, o zagueiro Gabriel Eugênio cometeu a falta amarelo para ele também. Alisson não está não economizando não. Olha a jogada que o, o, o Gabriel Eugênio foi nas pernas né do jogador do Tocantins. Amarelo para ele também, para o zagueiro da camisa 4 da equipe do capital, também amarelado no jogo. 38. Aí a confirmação do amarelo para o Gabriel Eugênio. Tocantins ainda tenta. Bola na esquerda. Chega para o Lucas Floresta por cruzamento. Levantou para a área, passou por todo mundo. Tá viva ainda a bola lá dentro. Aí tem falta. Tem falta lá do camisa 21 da equipe do Tocantins ele acabou levantando demais o pé lá o Jarlison, olha de novo aí a jogada, acabou atingindo lá o, o lateral esquerdo do capital, que tá caído lá exatamente o Gabriel Henrique e nós já temos Paulinho ó, no Tocantins, Lucas Oliveira, Felipe que já saiu, Danilo, eh, Lucas Silva que já deixou o campo, Júlio César e o João Vitor, então um, dois, três, quatro, eh, cinco, seis amarelos e do lado do capital já tivemos aí é, amarelo agora há pouco para o Gabriel Eugênio, para o Gabriel Henrique. É, e teve amarelo também para o Juninho, né? Então, a, a rapaziada que está pendurada, alguns já deixaram o campo de jogo. Além do técnico Ivan Alves, da equipe do Tocantins, que foi amarelado lá no primeiro tempo. É, o Tocantins tem um elenco muito, muito enxuto, né? muito curto, acho que não chega nem a, a, a 22 jogadores. Com tantos jogadores desse aí tomando cartão amarelo, tem que ver como é que tá aí. vai estar tá a equipe para o próximo jogo, né? Contra o Tocantinópolis. Né? Com vários jogadores desse aí tomando cartão amarelo aí. Se não tem alguém pendurado nesse jogo de hoje. Está marcado o um impedimento lá do Wesley, lá na ponta esquerda. O jogo está parado. Passamos de 39, caminhando para 40 minutos. E a etapa final. É o segundo tempo aqui no Castanheirão em Miracema. Bola tocada vem aqui do lado esquerdo. Trabalha aqui o Paulo Henrique. Ele tenta o lançamento. A bola esticada, vai tentar chegar a equipe do Tocantins. Aí o goleiro eh, Rodrigo Lucas reclama lá que foi atingido lá na mão. O jogador do Tocantins vai lá. Eh, o árbitro vai lá, chama a atenção dele, é exatamente o 21 Jarlison, Ele pede lá que o Jarlison vai lá, peça desculpas pro goleiro, tá tudo bem, olha só. É a primeira vez que eu vi isso no, no futebol. Vai lá e volta e pede desculpa. Eu não tinha visto isso, não. Já tinha visto já, o Gilmar Santos. <laughs> Quando a gente era criança, né, Paulinho, que a é. gente aprontava, a mãe dizia, vai lá, pede desculpa pro seu colega, é, pro seu é. amigo. Mas no futebol, a primeira, vai lá, volta lá e pede desculpa. Gostei, P -p nota 10 e pro Alisson, aí. acertou nessa aí. Rodrigo Lucas a batida da falta, faz o lançamento lá pro campo de ataque, subiu, tocou Giancarlo, Juninho, falta, falta, marca o árbitro. Jogo perigoso ali, tá marcando o Alisson, furtado, já passamos de 40 minutos. Olha de novo aí a jogada quando o Juninho tentou o domínio, chegou lá o Danilo, né, cometendo lá o um jogo perigoso. O Giancarlo ajeita ali para fazer a cobrança. O Giancarlo faz gol de cabeça, faz gol com o pé. Vamos ver se ele tem aí a, a, a característica também de batedor de falta, né? Tá de longe ali, não é? O Giancarlo tá preparado, Zé Elias tá próximo dele aí, o camisa 18. Pouco mais do lado esquerdo lá está o zagueiro. Gabriel Eugênio toma distância o Gabriel. O Zé Elias desistiu da bola. Ali também está o Felipe Leal. Parece o Jean mais indicado ali. O escolhido, o eleito, né? Para fazer a batida da falta. 41 minutos. Não é possível. 4 na barreira. Prepara lá o Jean Carlo. Toma distância, dá uma respirada. Puxa lá o ar, enche o pulmão de ar para a bola. Jean Carlo, pé direito, bateu longe do gol. Jogou lá no pé de Caju. 41. Nos aproximando de 42 minutos. Olha de novo aí a batida. Pegou por baixo demais, ela subiu e foi embora. Pegou forte, mas sem direção. Quem sofre é o pé de Caju, hein? A bola que foi embora foi para a linha de fundo. Tocantins vai para mais uma substituição daqui a pouquinho. Aqui no Castanheirão, aos 42 minutos. Vamos chegando aqui. Vai bater o Lucas Oliveira. Faz o lançamento, estica a bola lá pro campo ofensivo para o Jarlison. Toma a equipe do Capital, mas tá valendo nada disso aí, teve falta. Jarlison tem pressa, deixa lá para o Trajano. Aí o Ismael Trajano deixa pro outro Ismael, né? O zagueiro, capitão do time, camisa 3. Já batida a falta, Júlio César tocou lá para o João Grilo. Toca na bola o João Grilo. E com a, com a saída do Guilherme Gago, né? Quem tá fazendo a lateral agora Sim, é o mas... João Grilo, né? Lá pelo lado direito. Diga. Vai sair Júlio César. Vai sair Júlio César na equipe é, do Tocantins, para a entrada do número é, 20, que é justamente o Helder. O número 20, no lugar de Júlio César. O Helder número 20, então, vem para o jogo no lugar do Júlio César. Júlio César, que é um jogador que se entrega muito, né? Que foi bem participativo no primeiro tempo. Na segunda etapa parece que é, cansou, né, Paulinho? Cansou, cansou. O Júlio César é bom, é, bom jogador, né? Esse camisa 8 daqui do Tocantins, é, da Inclusive, na hora do intervalo ali, eu estava embaixo informações que o dirigente da equipe do capital, né, procurou o diretor do Tocantins, né, para ter mais informações sobre esse jogador e o camisa 8 da equipe do Tocantins, quem sabe poderá futuramente pintar na equipe do capital, olha o gol. Olha a bola tocada lá na entrada da área, tá valendo, pintou o gol, Juninho defendeu o goleiro, Lucas Oliveira, o Juninho, chegou só ele o goleiro e o gol, que belo lançamento, olha só, Juninho... E aí ajeitou pra direita, finalizou a bola, bateu na perna lá do goleiro. Tirou Lucas Oliveira no lançamento lá do Felipe Leal. Quase que o Juninho marcou o terceiro, hein? Tinha espaço lá, tinha... Tava livre lá pra fazer o gol. Perde uma grande chance aos 43 minutos pra fazer um terceiro gol. Pra liquidar, né? Se faz o um terceiro gol aí... Ah, já tá liquidado, tá já liquidado 43 né? 43 minutos aí. Uma igual aquela de 2019 nunca mais vai acontecer, né? Faltando 3 minutos pra acabar o jogo, né? Aí, faltando aqui pouco mais de 3 minutos... É, dificilmente o Tocantins consegue pelo menos um gol que pode, pode considerar aí vitória do Capital e classificação do Capital e ajudando o Tocantinópolis também, né, nessa, né, nesse jogo aqui de hoje. Exatamente. Bola chega na direita. Vem lá o time do Tocantins, ainda tenta fazer o gol. Bola tocada na entrada da área para o Trajano. Com a canhota, tenta o passe, é muito forte a bola. Reclama lá um desvio, o árbitro marca. Desviou lá no jogador de branco, então é escanteio. Você falou do Júlio César, é né? o Júlio César que pode ser opção aí para o Campeonato Brasileiro da Série D, né, que o Capital vai disputar. Então pode ser aí uma opção. Olha a bola na área, cabeçada, espalma tira de lá o Rodrigo Lucas. Cabeçada do Maicon. Livre, né? O Maicon cabeceou, a bola quicou e aí o goleiro fez uma grande defesa o Rodrigo Lucas, hein? Bom, uma boa defesa aí do Rodrigo. Escanteio, mais um escanteio para a equipe do Tocantins. 44 do segundo tempo, 2 a 0 o Capital. Vai bater aqui o 17, que é o Lucas Floresta. Ele para a bola. Pé canhoto levantou a bola para a boca do gol. Vem o toque, a bola ainda está viva. Lá tirou Kenerson. É mais um escanteio. Agora lá pela direita, favorecendo o time do Tocantins de Miracema. Vai chegando lá o Welder, camisa 20, para executar a cobrança. Olha de novo aí. Ninguém conseguiu tirar na primeira bola. O Ismael cabeceou e aí o Kenerson. Acabou tocando na bola, cedendo mais um escanteio. Já passamos de 45. Subiu Cinco lá na de acréscimo. O Ademar confirma. 5, Ademar. 5 de acréscimo. Então vamos a 50 aqui no segundo tempo. Bola tá na área. Tocantins ainda tenta. Anderson. Faz boa jogada. Lado direito. Toca lá o time do Tocantins. Danilo. Com o pé direito. Bateu para o gol. Ela passou a direita lá do goleiro Rodrigo Lucas. Vai para a linha de fundo. E o detalhe é o seguinte, né, o, o Paulinho? O time do Capital que tem um grande goleiro, que é o o, o Guilherme Prezi, né, que está no banco de reservas, ele vem revezando aí com o Rodrigo Lucas. Esse é o segundo jogo do Rodrigo Lucas como titular no campeonato estadual. O Prezi jogou no meio de semana, defendeu um pênalti né, contra o São Raimundo pela Copa Verde lá em, em Roraima, lá em Boa Vista. Com essa defesa, aquela teve uma no primeiro tempo também. O Capital tá bem servido de goleiro. Coloca uma pulga atrás da orelha do, do, do treinador, hein? Quem eu colocar para jogar, né? Com esses dois grandes goleiros aí, como você tá passando as informações aqui agora, que o Capital tem dois bons goleiros aí, nessa equipe da, da Capital, lá de Palmas, né? Tem aí, e vai em busca aí demais, né? De outras conquistas, com certeza, com esses dois goleiros. 46 minutos, bola vem na direita, saiu a bola. O último toque foi do jogador da equipe do Capital então é lateral para a equipe do Tocantins a o lateral para bater aqui na esquerda 46,5, e meio o jogo vai até 50 então, vamos ter aí mais três minutos e meio para acabar aqui o Capital vai confirmando a classificação e vai levando junto né o Tocantinópolis para a fase de semifinais do Campeonato Estadual a última rodada é, se o Araguaína ganhar no meio de semana na, na terça-feira a última rodada para definir definir aí o em parceramento, né? Definir o chaveamento das semifinais. Quem pega quem, né? Lembrando que o capital com sua é vitória pode até ser o primeiro colocado, desde que vença né? a equipe do União na última rodada. O jogo será em palmas, o União ainda não perdeu no campeonato. Se jogar assim Vai ser um jogão de bola, então. Esse é o líder contra o vice-líder né? na última rodada aí, né? Quis o destino que os dois aí vão disputar aí a primeira colocação do Campeonato Cantinense 2024. O líder, que é o União contra o Capital, que é o vice-líder. E aí o, o líder pode virar vice-líder ao final da última rodada e o vice-líder pode virar o líder, né? Eles podem inverter a, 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 a posição. A aí. posição, né? E joga em casa o capital, né? Tem uma chance muito grande de conquistar essa primeira colocação aí na última rodada. E lembrando, né, que em caso de derrota da equipe do Capital na última rodada para o União, é, o Capital pode até cair para um terceiro lugar. E aí não decidiria em casa, né? Na, na fase de semifinal e uma eventual final de campeonato estadual. Então tudo é. São as contas aí a serem feitas aí na, na última rodada, questão do chaveamento aí para ver quem pega quem. Hoje, na situação que está, eh, Tocantinópolis e Capital, o Araguaína ainda joga na terça-feira, depois de amanhã, tem que ganhar né, para confirmar a classificação. Então hoje, seria um Tocantinópolis e Capital, primeiro jogo em Tocantinópolis o segundo em Palmas. E os dois times de Araguaína, né? Com dois jogos no Mirandão. Um, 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 um sábado e um domingo, então. É, vai seria assim? Não, os dois de Aragonês se enfrentam, né? Do jeito ah, que tá Ah, entendi, entendi, entendi. Bola para o Zé Elias, tá marcado o um impedimento. que você estava falando da última rodada. Impedimento lá do Zé Elias, tá marcado, portanto, o impedimento lá do Camisa 18. A última rodada vai ter é, o Gurupi visitando o Bela Vista, lá em Luzinópolis, no estádio Batistão. Em Palmas. É, então, tem dois jogos marcados para a capital. Federação, a partir de amanhã, vai ter que ajustar isso aí, porque marcou dois jogos para a última rodada, a tabela, né? Quis assim como nós já explicamos aí no decorrer da transmissão mas tem batalhão e Araguaína e capital e União os dois de Palmas com os dois de Araguaína na última rodada então, e aí um jogo precisa ser em Paraíso em Porto ou num outro local e a outra partida será entre Tocantinópolis e Tocantins lá no norte em Tocantinópolis então alguma equipe você falou alguma equipe da capital tem que jogar fora né para que o jogo todos os jogos aconteçam no mesmo dia e no mesmo horário não é da, da... Teve uma falha aí da, de quem confeccionou a tabela da, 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 do campeonato estadual? Quando, eu, eu, eu já falei no primeiro tempo, Paulinho. Só para relembrar, é, quando saiu a tabela, a Federação colocou lá é, o campeão da segunda divisão é, e o vice-campeão da segunda divisão se enfrentam na última rodada é, e aí não tinha, né? O campeão da segunda e muito menos o vice-campeão. Então quis o destino, quis a decisão da segunda divisão do ano passado que o batalhão fosse o campeão. E o time do Araguaína o vice, porque se o Araguaína tivesse sido campeão e o Batalhão o vice, aí o jogo seria em Araguaína. Sim, Araguaína. São coisas, né? Coincidência aí do nosso futebol aí. E agora a Federação que veja aí como é que vai fazer para é, quem é que vai jogar em casa e quem é que vai ter que jogar fora de, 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 de Palmas no, no próximo ano de semana. Vai acabar o jogo aqui no Castanheirão. O árbitro Alisson Furtado já se posiciona ali no meio campo. Já chegamos aos 50 minutos. O Kenerson está caído lá. Alisson está posicionado ali na metade do campo, no grande círculo, Acabou. apitou, terminou aqui o jogo em Miracema do Tocantins, no estádio Castanheirão, Dois para o capital, zero para o Tocantins, Cairo aos quatro minutos, cobrando falta Jean Carlos, 17 ambos no segundo tempo, o Capital conquista a vitória, vai a 13 pontos. Confirma a vaga para a fase de semifinais. Ainda não sabe se como primeiro, como segundo ou até como terceiro colocado. Mas o Capital está classificado. E o outro classificado é o Tocantinópolis, que com essa vitória o Tocantins. Com a derrota, né? O Tocantins não pode mais chegar a 11 pontos. O Tocantinópolis já tem 11. Então já temos. União com 16, Capital com 13, Tocantinópolis com 11 classificados. O Araguaína define a vida dele na próxima terça-feira contra a equipe do Bela Vista, no Mirandão. Ademar. Ok, Gilmar. Bom, jogadores do Tocantins saindo por aqui. Vamos ver com o César. O que, é que faltou, Ju? César? Nem do gol, realmente, para sair com o melhor resultado. É, cara, infelizmente, hoje a bola não entrou. Acho que quem acompanhou o jogo pode ver que a gente tivemos um domínio aí, principalmente no primeiro tempo, um domínio passe, é, total do jogo aí. E tivemos chance, criamos, mas... Como eu disse, infelizmente, hoje a gente não foi capaz de botar a bola para dentro e futebol é a bola lá dentro da rede, não tem jeito. Os caras foram felizes, foram lá, fizeram os gols e conseguiram essa vitória aí. O time começou a atrelar também meio tarde, né? É, isso aí é uma série de fatores que não, não cabe agora, agora falar. Mas graças a Deus a gente conseguiu aí é, manter o time na primeira divisão, que era o primeiro objetivo. E agora espero que nos próximos anos aí eles possam se, se organizar e fazer um trabalho melhor para que com certeza os, o fruto vai ser, vai ser maior. Ok, obrigado então. Saindo aqui o Rodrigo Lucas, que é o goleiro da equipe do Capitão. É, vamos ver aqui o grande goleirão Lucas. É, final de jogo, mais uma vitória do Capitão, né, e o time já... Aí garantido tranquilamente para a próxima fase. E é uma série de jogos, né? É estadual, é Copa Verde, Copa do Brasil. Tem que estar preparado para isso, né, Lucas? É, primeiramente quero agradecer a Deus, né? Agradecer também ao Arthur, ao Prezi, que é o pessoal que está comigo aí, os goleiro e preparador de goleiro nosso. E engrandecer o trabalho de toda a equipe, né? Isso aí é fruto de um grande trabalho. E agora é focar no próximo jogo. Como são muitos jogos aí, temos que estar preparados. Agora já virar a chave já de novo. E se preparar, né? Ok, boa sorte. Obrigado, viu? Deus abençoe. Tá aí então grande, o grande. Lucas, goleirão da equipe é, do, do, do Capital. Pegar uma palavrinha do técnico da equipe do Tocantins. Para saber o que realmente faltou nessa partida, além do gol, para realmente que o Tocantins saísse com o melhor resultado. Ivan, o que faltou além do gol para que o Tocantins sair com o melhor resultado nessa partida? Boa tarde a todos. Ah vários fatores, né? Mas aí a gente vamos deixar de lado, vamos trabalhar pro próximo jogo, que vai vir contra o Tocantino e com fé em Deus vai dar tudo certo aí no próximo aí, vamos trabalhar, levantar a cabeça, usar nenhum desses meninos aí que eles merecem, que são guerreiros. Porque o que a gente tem feito aqui no dia a dia é só um grupo de guerreiro mesmo, e só tenho a agradecer primeiramente a Deus e minha família e todos que estão torcendo por nós aí. Garanto uma coisa que garra não vai faltar para nós aqui. Todo dia a gente vai trabalhar em cima, todos os dias, 24 horas, para chegar na Excelência. Obrigado a todos aí. A gente vai trabalhar, pode ter certeza que a gente vai trabalhar. Não deu, hoje não deu, mas vai dar no próximo. Uma coisa importante é que fugiu do rebaixamento, pelo menos permanece na primeira e agora vê o que, é que pode fazer, né? É, é o nosso objetivo, né? Foi fazer isso, né? Graças a Deus deu certo. E, pô, é injusto, o resultado é injusto, falar a verdade, é injusto. Quem viu o primeiro tempo... Quem viu o segundo tempo? Dois gols praticamente de bola parada. Né? Dois gols só. Os caras não fizeram nada, só só bola parada, dois gols de bola parada. Mas o que nós joguemos se for ver, era nosso jogo. Mas a bola, felizmente, ela castiga, né? Não faz. A gente acaba levando. Mas vamos trabalhar. Ok, tá. Aí, então o técnico Ivan Alves da equipe do Tocantins falando aqui na TV é, Assembleia, canal do YouTube Esporte Mais P. O Facebook da Unitiz e o site esportemais.tv.com.br. O pessoal do Capital está por ali, mas parece que agora todo mundo vai para a oração. Queria ver se dava para ver uma palavrinha ali do treinador e saber o que pode acontecer daqui para... Não, já deram sinal ali de que vão fazer, fazer o cumprimento realmente do pessoal. Eu vou ver com o Tiago aqui. Oi. É, enquanto, enquanto o pessoal faz oração, vamos ouvir aqui o Paulinho é, Cavalcante, que ele também tem, quer ir embora. E em seguida Isso. você consegue ouvir alguém do Capital, porque o Capital venceu por 2x0. Paulinho, a gente até comentava aqui em off, né? Que o ser, Tocantins não ganhou ponto fora de casa, aliás, dentro de casa. Foram três jogos, três derrotas. Não marcou nenhum gol aqui também, né? Porque perdeu para o Araguaína. É, de 1x0, perdeu 2x0 para a 0 pra equipe do, do União e hoje 2x0. Então não marcou nenhum gol é, jogando aqui no Castanheirão, nenhum ponto e compensação, fora de casa, foram sete pontos de nove possíveis até agora, né? É, se o Tocantins tivesse conquistado uma vitória aqui dentro, né? A gente até comentava durante a semana, se tivesse ganhado do Araguaína, o Tocantins estava a quatro pontos da equipe do Araguaína, né? E tinha é, praticamente a classificação. Difícil nessa né, campanha do Tocantins. Um time que se apresentou e faltando dez dias, não sabia que nem ia disputar é, a competição. E se segura na primeira divisão aí é, do próximo ano. Esse, acho que esse aí, acredito, que era o. O principal objetivo da, da diretoria. Depois que conseguiu os sete pontos, sonhou com esse jogo aqui hoje. Né? A diretoria, jogadores, torcedores, sonhou que poderia ganhar aqui hoje e conseguiu uma classificação é, para a semifinal do Campeonato Cantinense. Agora é trabalhar para o, o ano que vem, quem sabe as coisas possam melhorar aqui para o futebol aqui de Miracema. Tá certo. Obrigado, Paulinho, pela presença. Eu aqui, pela agradeço participação. Tá bom, pelo convite. Tamo junto aí, tá bom? Bom viagem para vocês, que Deus possa continuar abençoando as transmissões de vocês aí. Obrigado. Obrigado ao Paulinho Cavalcante conosco aqui na transmissão, na TV Assembleia, no YouTube, no canal do Esporte Mais TV no Facebook da Rádio Unitins FM. Então a penúltima rodada, três jogos já terminados. Eh, é, grupo 3, batalhão 2, jogo disputado ontem, União e Tocantinópolis foi 0 a 0. Aqui o Tocantins foi derrotado pelo Capital por 2 a 0, um do Giancarlo, outro do Cairo, batendo falta. E na terça-feira Araguaína e Bela Vista vão jogar a partir das 7:30 da noite no Estádio Mirandão, em Araguaína. A última rodada, né, do campeonato será disputada é, no fim de semana, no próximo fim de semana. E aí, a, a federação pode até, é, de acordo com o que nós conseguimos apurar, até colocar esses jogos é, no domingo e não no sábado, como está previsto na tabela. Por quê? Porque a equipe do Capital, é, o Tocantinópolis né, e o Capital, vão jogar no Amazonas. O Tocantinópolis joga na terça-feira com o Manaus, pela Copa Verde, e a equipe do Capital joga na quarta-feira com o Amazonas, lá em Manaus também, é, pela Copa Verde, pela segunda fase. E aí. É, até para... As equipes vão, vão voltar desgastadas, é né, Para essa última rodada, e a federação então pode colocar todos os jogos na, no domingo da semana que vem e não no sábado, como está na tabela. A última rodada que teremos é o duelo entre Bela Vista e Gurupi, lá na cidade de Luzinópolis, no estádio Batistão. Aí vale a permanência né, na primeira divisão. Se o Gurupi empatar o jogo. Do jeito que tá a tabela hoje, o grupo escapa. É que o Bela Vista ainda tem jogo, né, na próxima é, terça-feira. Se o Bela Vista ganhar do Araguaína, aí quem vai para a última rodada, precisando de um empate é o time da casa a equipe do Bela Vista que chega a seis pontos também o Grupi já tem seis mas aí o Bela Vista é melhor nos critérios de desempate chegaria a duas vitórias contra uma do Grupi Grupi que tem uma vitória e três empates e aí teremos também no fim de semana dois jogos marcados para a capital o batalhão recebendo o Araguaína e o capital jogando com o União esse jogo é capital e União vale o primeiro lugar em caso de vitória da equipe do capital o capital termina em primeiro lugar é na classificação geral da primeira fase do campeonato. O União vai jogar por um empate para ser o primeiro colocado. E a outra partida é que teremos em Tocantinópolis, entre Tocantinópolis e Tocantins. Tocantinópolis já classificado com 11 pontos, o Tocantins tem 7. Mas se o Araguaína perder na terça-feira, o Tocantins ainda vai para a última rodada com chances matemáticas de classificação. Terminou a oração hein? ainda não, Ademar Costa? Não, ainda não. Então, vamos encerrar então, né? O papo ali vai demorar. E o detalhe é o seguinte, é que a equipe do capital também vai ter que se preparar né, para ir até Manaus para disputar pela Copa Verde, então vai ser realmente é, uma coisa complicada. Bom, é, nesse finalzinho de reportagem, de transmissão, eu quero aproveitar para abraçar e agradecer mais uma vez tudo que tem feito pelo esporte tocantinense. O reitor Augusto Rezende dando espaço total realmente para essa transmissão. Ao presidente da Assembleia Legislativa, o Amélio Caires, a Iris Pan, a Roja, a Vanja e a todo o pessoal lá da TV. É, o Júnior, o, o, o Giovanni é, o, e também o, o Isaac, né? é, todos aqueles que têm é, acompanhado de perto, de uma maneira ou de outra, essa transmissão esportiva é, da sua é, TV Assembleia. Um abraço especial para o governador Vanderlei eh, Barbosa e também o Léo Barbosa, deputado. São pessoas que têm sempre acompanhado a nossa transmissão e parabenizando até pelo trabalho que a gente tem feito. A gente fica muito satisfeito. Muito obrigado a todos. Um abraço e até a próxima, se Deus quiser. Muito bem. É, aqui, jogo terminado, então, no estádio Castanheirão em Miracema: 0 para o Tocantins, 2 para o Capital. Cairo marcou aos 4 do segundo tempo e o Giancarlo, o Cairo fez de falta, né? E o Giancarlo, aos 17, marcou o gol que confirmou a vitória. 2 a 0, Capital chega a 13 pontos, assume o segundo lugar, se garante na fase de semifinal e ainda leva o Tocantinópolis na bagagem. Leva o Tocantinópolis junto. O União já conquistou, já tinha conquistado, né, a vaga por antecipação. Ontem empatou 0 a 0 com o Tocantinópolis jogando lá no Estádio Mirandão, em Araguaína, confirmando os resultados. Ontem, grupo 3, Batalhão 2, o Batalhão 1 rebaixado para a segunda divisão. Ontem também, União e Tocantinópolis foi 0x0, 0, e aqui no Castanheirão e Miracema, Tocantins 0, Capital 2, jogo terminado. Terça-feira, 7h30 da noite, Araguaína e Bela Vista vão fechar essa sexta rodada, penúltima rodada. E aí, no fim de semana, a última rodada que vai definir chaveamento, né, parceiramento aí, e definir o último rebaixado para a segunda divisão do Campeonato Tocantinense. Muito obrigado a você que nos acompanhou, galera que esteve conosco com as imagens do Carlos Coelho, do Edmar Rodrigues, Direção de imagens do Orlando Tavares, reportagens do Ademar Costa, comentários aqui na participação especial do Paulinho Cavalcante. Muito obrigado a todos pela participação. Você que esteve conosco no Facebook, no YouTube, também na TV Assembleia, galera que participou no nosso chat também, você que cornetou, você que torceu. Muito obrigado pela audiência. Campeonato Estadual 2024 é no Esporte Mais TV e na TV Assembleia. Venha fazer parte da equipe Esporte Mais TV, a maior audiência esportiva tocantinense, no canal do YouTube Esporte Mais TV, no Instagram, no Facebook e no site Esporte Mais TV. Venha anunciar conosco e seja também um campeão de vendas. Fone 63984873276 churrascaria Portal do Sul onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável servimos rodízio self-service no quilo com 35 variedades e saladas 40 variedades de pratos quentes carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina além de carne suína carneiro frango e peixe contamos também com 13 tipos de sobremesa no portal do Sul enquanto você saboreia tudo isso o seu filho tem um espaço especial para ele funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco. Acompanhe pela rádio Unitins FM, canal do YouTube Esporte Mais, site Esporte Mais TV, o programa Esporte Mais, de segunda a sexta, de uma às duas da tarde. E fique por dentro das principais notícias locais, regionais, nacionais e internacionais. Esporte Mais, o programa mais tradicional e profissional do Tocantins. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campos em Iraguatins, Augustinópolis, Tianópolis, Palmas e Paraíso. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade, é de todos nós. Reitor Augusto Rezende